E aí, galera, tudo certo com vocês? Está começando mais um Serigrafia Podcast. Hoje a gente tá recebendo uns caras que vieram de longe. Eu já quero receber há muito tempo. Um já veio há um tempo atrás, mas graças a Deus que deu certo aí que ele tá aqui hoje de novo. Muito obrigado, Vânio e Nascimento, por estar tá trocando essa ideia aqui hoje comigo, beleza? Tudo certo com vocês? Mas foi legal a gente ter vindo aqui, velho, porque já fazia um tempo né, que a gente tinha prometido vir. Eu não sei se o nascimento já. Passado. Foi ano passado e eu não vi, né? Na outra feira não deu pra eu vir. Mas ainda bem que deu certo agora. Quase que eu fui preso ali no aeroporto ali por causa do Plassol, <laughs> inclusive. Mas deu certo. Eu achei que era por causa da semelhança do <laughs> Breaking Bad, pô. É. é no o meu caso, caso é balré. Por causa do Plassol? Por causa do Plassol. Eu já fui barrado também. Cara, os cachorros foram em cima das telas cachorro da Polícia Federal. Eita. E eu falei, ué, velho, mas eu parei de... comer goiaba, né? <laughs> aí os cachorros foram em cima da tela e eu falei, ué, o que que tá rolando, né, velho? Aí o cara, velho, o que que é isso aí? Aí eu falei, porra, é... tela de serigrafia, né? Ele falou, mas por que que os cachorros estão aqui em cima? Eu falei, ah, não sei, de repente é as tintas, né, que tá ali, eu não tirei e tal... E foi exatamente isso aí, os cachorros ficaram lá por causa da tinta plaçol na tela, velho. Mas fizeram abrir a tela cara, e tudo? Ah, eu ia ficar preso lá com as telas. Aí. aí eu peguei e falei, não, eu trabalho com serigrafia, tô levando isso aqui para uma palestra e tal, mas tem umas camisetas aqui, foi onde eu peguei uma camiseta, né, dei pro policial lá e ele colocou lá pros cachorros, uhum. aí os cachorros começaram a cheirar e identificou, né. Então, assim, salvou foi eu ter essa camiseta ali com plaçol também, mas eles falaram que era risco de explosão. Ah. Saca, aí eu fiquei grilado. Então, assim, até uma dica, né? Quem for viajar, for palestrar, não <laughs> leva plaçol na tela, né? Eu, eu já levei muito. É? Levei muito. Da, e... Mas dá pra explodir? Não, rapaz, é plaçol <laughs> é, é. Não sei, velho. A química, né, cara? É então, química, então, assim, é proibido, é... né? Na verdade. É proibido mesmo. Proibido. Até as tintas, na verdade, nem podem ser transportadas. Eu levei ali. várias vezes, né, Vani? Várias vezes eu já levei. Fazia já... a palestra no Nordeste, eu levei. Levava na mala o plaçol eu fui barrado. Mas lacrada né? Lacrado, não. Tá com fita ali, só lado com é, fita. É. Aí, a última vez, eu fui barrado. Última vez eu fui barrado, uh, identificaram na mala, que tinha um potes lá, mas assim, nem abriram a mala, na verdade, né? Uhum. É... Perguntaram o que era. Não, eu sou bastista <laughs> plástico, isso aí é tinta guache base d'água. <laughs> Sério mesmo? Acho. Sério, isso é base d'água. Você quer que eu abra agora para você ver? Falei logo assim, né? Com firmeza, né? Você quer que eu abra? Uhum. Não precisa, não. Se eu quiser, eu abro agora pra você ver o que entra. Que né? E os caras, eles Aí, olharam pra mim também passaram, e ficaram né? assim, né? Você passar medo ali, os caras vão e faz com você certeza. tirar tudo. Eu fui barrado três vezes com essa questão de transporte pra workshop. Uma vez com chave, a chave do, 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 da chaveta. Sim, sim. Não deixaram de passar é a chave mesmo. da chaveta. Aí eu deixei de andar com a chave da chaveta e comprei aquele, aquele jogo de parafuso que é redondinho, assim. Uhum. Aí me barraram dizendo que acharam que era uma bomba. Punk. Três vezes. <laughs> Pois é, e depois de sair para mim, já foi de boa. Aí foi pro hotel, aí encontrei com a galera, fui bem recebido lá, né, por todos lá na feira. É, eu não sei se você ficou sabendo, né, que eu tive um problema na perna e tal, e isso aí me deixou meio na depressa, Eu Fiquei totalmente... Desse problema. aí Lá na feira, velho, a energia da galera é um gás da porra. Recupera isso. qualquer um, hein? Porra, recupera todo mundo. Aí você vê a galera ali, os trampos rolando onde eu fiquei mais Mas eu animado. Vejo, sacou? Eu vejo você andando bastante de bike. O que, que, que rola? Cara, rolou uma fita comigo que foi assim, até um motivo que meu irmão morreu, né? Foi a trombose. E aí, num pedal desses que eu dei aí uns tempos atrás aí, minha perna inchou muito durante a semana e teve um dia lá que minha mulher me arrastou literalmente para o hospital e eu fiquei é internado. Certo? Aí fiquei. Lá o cara, quando ele falou da trombose, eu pirei, né? Eu falei, caralho, tô fudido. Aí foi onde eu pirei, aí eu falei, cara, eu vou vender tudo, vou focar só na saúde. Mas aí depois o cara já falou que tinha tratamento, né? Uhum. Aí eu não botei muita fé também, porque mesmo. E aí eu lembrei do Nelson também que trabalhava para caralho e tal, teve problemas, aí eu fiquei nessa neura. E aí depois que ele falou que tinha tratamento, eu já saí de lá já com medicamento. E aí depois eu comecei a usar aquela meiazinha de bailarina lá, né? Que é a meia de compressão. Cara, foi eu usar a meia de compressão, aí começou o bagulho a resolver, né? Minha perna desenchou, e eu na fissura de imprimir, de fazer as coisas, eu não tava dando tempo do, do, do tratamento funcionar, sacou? Uhum. E aí, cara, quando você se depara com esse tipo de situação, até pra ir no banheiro, até pra você ir pra tomar café, ir no banheiro, fazer essas coisas, você fica limitado. Comecei a andar de muleta, velho. Aí eu falei, porra, se eu ficar inválido aqui, eu tô ferrado. O punk não é nem você morrer, é ficar inválido, né? E aí eu peguei, caí na depre cabulosa mesmo. Ainda mais pra quem é super ativo, né? Pois é, a gente é Fala pilhado, parar né? Consegue parar. E tal. Parar. Sei que te fez, no caso, dar uma isolada assim. Isolei, velho. Isolei de todo não mundo. A galera ninguém, ficava me ligando e eu, e eu, cara, não queria falar com ninguém, nem com minha mãe, velho. Imagina. Então, assim, pra mim foi punk esse tempo aí pra cá. Só que aí você fica vendo a galera, velho. A galera Sim. do pedal, a galera do trampa, Aí você já começa a pilhar mais. A se travar, né? Porque te trava mentalmente assim que você fica... Inel. Isso sempre ajuda, né? Os amigos, tá? É. falar, Não, peraí. Tá todo mundo falando que Vamos, vamos. Então vamos, pra, né? Tem uma questão aí, ó. É, Se a pessoa entendesse isso mais cedo, os amigos ajudam. Talvez nem acontecesse essa questão. Da... É. Já aconteceu com outro hum. amigo nosso também na né? fotografia. Nós fizemos de tudo para tirar ele, né? De base ruim tava né que o cara tem que, ele tem que se tocar ele antes que no querer, caso né ele tem, tem que querer, querer na verdade no é. começo né tem que querer é. que seja ajudado porque assim quanto mais o cara se isola a minha na minha opinião mais ele se Mas é, pior. Mas é pior e o punk sabe o que quer, é, velho que assim lá quando eu tava no hospital Várias pessoas estavam com trombose, uma mulher com trombose na cara, outra na perna, outro não sei aonde. Eu falei, caralho, Piora, hein, será mano? que é a vacina? Será que é não sei o quê? E aí o médico falou que até mais por causa de estresse, sacou? E o estresse eu, eu passei muito aí por causa de cliente, porque você só pensa em cliente, não quer saber muito de você e tal. E isso eu comecei a é, refletir lá no hospital, né? Por causa de estresse, Também, então... também. É um, um dos fatores, então. É, o que. Impulsiona mais, né? Porque você, você já tá debilitado. E aí você fica no estresse. O estresse ele faz o negócio ficar com muito mais volume, né? A doença. E aí se você fica ali só tomando remedinho pensando que vai aliviar. Piora mais ainda a situação, foi isso que aconteceu comigo. A, a meiazinha da bailarina, você não. <laughs> tá aqui na mochila, <laughs> tá lá na mochila. Só no uso que é pra Pô, não mano. deixar a galera aí meio constrangida, né? Que eu tô usando meia de bailarina. É nada, mas... <laughs> o pessoal ia ficar todo oriçado, acho. É... Não? <laughs> tem uma galera aqui. A galera não tá vendo, não, mas tem uma galera aqui. É foi... É, tem uma galera ali que vai entrar aqui também com a oh, gente, tá aqui que aqui vai dar o parecer isso, aí de da tudo. A black box, <laughs> Nielso da Locomotive. <laughs> e se? Jarlson lá do Galisson. Lab Fortaleza é Jálison. também. Jarlson. É, eu não esqueci é que eu tenho dificuldade de falar o nome ainda, tem que gravar, mas eu tenho dificuldade com o nome, viu? É nome em geral. Tem um amigo meu que chamava Thales eu demorei quase um ano pra decorar, não sei porquê. Tales. Tem o um Jarlison aqui da Gênesis, que inclusive nos ajudou lá na. Não é palestra, né? Na apresentação, na apresentação. que a Camilinha fez. O cara foi pica, ajudou pra caramba. Sem a gente nem pedir, hein? Top. E. Rodrigo, ia... Mello. Rodrigo Mello Rodrigo Melo, da onde? Atos camiseta, ah, é Atos camiseta. Tá vendo? Ele já me falou ontem que ele era da Atos. Ele me falou o nome dele, eu não lembro. Ele Pô. mora lá onde o vento faz a curva. E <laughs> o doido, César, é que, cara, as feiras passadas, né? Inclusive na feira passada, o Nielson, o Luiz, né? Da. Luiz, o quê? Estamparia Souza. Souza Estamparia. É o pink, né? O famoso é. pink. É. <laughs> Cara, eles estavam no maior medão, né? Porque eu falei dos alunos tudo, que já passou pela ICIC, pelo pelos cursos dos caras do, do Nascimento, do Mô, do Rafael. E assim, quando você faz esse upgrade e essa conexão aqui, porque é conexão, né, velho? Ai. Você ir ali, trocar ideia, e aquelas mínimas coisas que a gente fala ali, que a gente às vezes nem dá valor, uhum. né? Que são os insights, e isso faz uma diferença do caralho no final, né? E no processo todinho. Inclusive, é. Da outra vez que eu vim, eu não tinha tanta coisa para mostrar, eu trouxe bandeira, eu trouxe quadro e tal. Aí eu falei, cara, o que, que eu vou falar mais? Eu já esgotei. Eu peguei e chamei o Niels, chamei o Souza, chamei a Freehand, e aí os caras entraram. Passou um ano, os caras estão aqui, velho, no é, palco com a gente. Mesmo naipe, saca? É, falando do processo, falando da correria, do, do que tem disponível na mão para fazer o corre da serigrafia. Esse ano é. Hum. Eu senti outra vibe, não que o ano passado não tenha sido foda, para mim foi. realmente. Esse ano tá... o nível da galera tipo assim destravou a galera, sacou? Porque assim ó, o nascimento ele tem o jeito dele de fazer as paradas dele. Eu tenho o meu, o Rafael tem o dele, todo mundo tem o seu jeito. Um uhum. Niels, o, o Black Box, saca? Então cada um vai colaborando ali. É trabalho de formiguinha, velho. Só que esse trabalho de formiguinha, ele vai pegando amplitude a partir do momento que você destrava o cara. Você foi lá, deu uma cutucada no cara, ele viu que ele pode, aí destrava. Aí ele traz mais gente pra ajudar nessa, uhum. nesse trabalho de formiguinha. E aí eu vendo os trampos dos caras, a gente trocando ideia lá. Conheci o Abdias também. É, o Diro ali, com a galera também. Então, assim. O é o senhor? É o do, do Rasta. Abidias é o né? do Rasta. É, ah, tá, o Rasta. a é, gente boa, é boa. Gente, Querendo boa. ou não. Bom cara de é, telegrafia, Photoshop. Ele falou que agora vai dar uma dedicada <laughs> nas redes sociais, tá vendo? É, ele, ele realmente não participa, assim. assim ele participa das redes no, no trabalho dele, né? A rede dele é só particular. É atrás das curtidas. Eu sempre, já, sempre cobrei dele também isso aí, né? Pô, mostra o teu trabalho e tal. Uhum. De vez em quando mostra só num grupo da gente. Esse tipo que ele mostra, de lá. atitude aí é que faz o cara é. sair atrás da, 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 da cortina e vir pra luz, sacou? Então, assim, independe, cara, não é uma competição. Ah, competição de estampa, competição de retícula. É, verdade, aquela fissura da retícula fininha. É, na cara, verdade, é mostrar não o seu trampo do jeito que você pode. Sim. Entendeu? Do jeito Até que você pode. Até porque a competição em si já é besteira pra é. cacete. Mas a galera. A galera precisa do básico também, né? Porque, tipo, o trampo que vocês fazem. Eu acho difícil, né? Eu acho uma coisa difícil. Eu tô ainda caminhando nesse circuito caminhando aí para e... chegar lá, né? Um dia. <laughs> mas eu vejo que tem muitos detalhes. Você pode saber o beabá, mas você vai aprendendo um pouquinho, um pouquinho, você vai pegando dicas. e é... Por isso que é legal conversar com as pessoas, né? Eu já peguei uma dica com o Rafael, eu mostrei um, uma estampa, dei uma camiseta pra ele, viu a estampa, daí eu virei pra ele e falei assim: ó, oh, que falhou? Eu tô achando que é por causa da tela. E daí ele virou e falou assim: não. É porque a primeira mão, quando você foi secar, nessa parte aqui não secou tão bem assim. Acabou, né? E daí, na próxima mão, cobriu. Beleza, tá curado, mas daí dá uma falhazinha de cor. Eu falei, então é um, é um detalhe assim que eu não vou mais esquecer. E a próxima vez que eu for estampar as camisetas, eu vou falar, agora eu vou prestar mais atenção no flash nessa primeira secagem. São coisinhas que não adianta você, eu acho, pular etapa também, né? Não, não dá pra pular a etapa. É, esse network que a gente tá tendo agora, inclusive, ele tá muito mais encorpado, porque como a galera já tá mais nivelada, né? Nivelada, sim, porque a troca de informação ela é e... melhor do que um equipamento, entendeu? E aí, até a questão da energia, da própria instalação de energia faz uma diferença. De um ventilador ali em cima da estampa faz diferença. O é, tecido, então são coisas que você só enxerga se você estiver ali tomando uma com o cara e ele falando besteira para você, e ele solta uhum. isso. Porque você tá trocando esse tipo de informação de uma forma mais informal. Quando é um curso, vai só querendo saber da retícula e camada de emoção essas sim, coisas sim, assim. É Aí você né? esquece dos detalhes. É, segue ali uma, uma, regrinha, uma regrinha na verdade, é... no curso. Sim. E bom... assim, essa conversa, assim, na verdade, sai muito mais coisa muito do que Muito mais coisa. Cara, muito. Eu queria mais... fazer uma pergunta então sobre isso. Essas conversas que a gente tem assim, porque é assim que eu gosto, na verdade, por isso que você falou da pauta, mas não tem pauta mesmo, tem é uma bagunça. Mas também tem aquele negócio que cada um vai tirar uma sementinha da conversa. Não é Sim. todo mundo que vai ter a mesma percepção, Isso, né? exatamente. É cada um vai ter uma coisa, cada um vai sair de lá com, com um pouquinho o que ele conseguiu extrair, né? Isso. E tá tudo certo, né? É. Porque eu acho assim, cara. Imagina, você tem quantos anos de, de serigrafia? 40. Eu tenho 37, vou para os 38. Então assim, desse dessa carga todinha que a gente tem de serigrafia, todo dia tem coisa nova, velho. O basicão é o basicão. A gente já sabe, mas assim, às vezes tem alguma coisa ali que você não sacou. E às vezes essa, essa coisa ela pode ser externa, não é nem pelo processo, e sim pelo, é, pelo fornecedor de tinta, um insumo que de repente está é, inválido. Uhum. Alguma coisa tem ali que você não saca. Aí o cara que já passou por esse problema, numa conversa dessa de amigo mesmo, ele solta uma dessa lá e fala, velho, um dia aconteceu isso e eu resolvi assim... Saca aí, isso já te dá uma carga de conhecimento que era o que estava te, te prejudicando a Sim. não prosseguir. E aí é onde você destrava, né? Tem muita coisa aqui que a gente indica para o próprio fornecedor, para o próprio fabricante da tinta, ó, oh, essa tinta às vezes não está secando na temperatura tal, ou no flash, ou o meu, meu carrossel ele é de MDF ou é de alumínio. Então, todas essas informações que a gente deixa passar batido. Quando a pessoa tem a percepção de achar ali onde é que está o problema, porque é tipo uma pesquisa mesmo, né? Quando a gente vai conversando, essa conversa ela é uma pesquisa. Aí você tocou no ponto dele ali, ele vai e fala. Ontem mesmo com o. Fred? Abdias. Cara, eu trocando ideia a gente, eu nem tá, podia estar tá bebendo cerveja. Os caras empurraram a cerveja lá em mim, eu tomei duas <laughs> latinhas, fiquei doidão. Sen... Aí o Abidias, então quer dizer que te forçaram, forçaram a tomar a cerveja? Me Forçaram, é galera. isso. É, isso. é a minha mulher eu... lá que tá me assistindo lá, ela foi isso. Foi isso. Ah... Eles me forçaram, hein? Não, eu, não eu, falar, ó, eu tô de prova. Ele não queria, ele não queria, resistir, é, mas. Ó, minha cerveja é isso aqui, ó, água. Mas numa dessas aí o Abidias soltou lá um. A gente falando sobre retículo, transição de cor, detalhe. E aí ele deu, ele me mostrou uma parada lá, velho, que para mim foi a melhor coisa da feira. Foi eu conversar com o Abidias. Não, mas vai hoje. ter mais coisa, hein. E Se até prepara. até é, é. então eu não conhecia o Abidias. <laughs> Quando eu olhei lá, ele falou... aí o nascimento falou, pô, isso aqui é um cara que tá lá procurando e tal. Eu não sabia que ele fazia os trampo que ele Então é o que eu falo. Traz esse cara para luz, velho. O então, uhum. cara é muito foda. Estão tentando muito tempo, eu e o Cleito. Faz hum. tempo que a gente tenta trazer nesse sentido O Cleito trazer mesmo, o é... Cleito tá ali no Mocó, mas daqui a pouco ele vai estar tá aqui. O Cleito é um cara também que fica ali cutucando a galera. Galera, ó, aqui, ó. A gente pode fazer isso aqui, ó. Tem aqui ferramenta para vocês. É, é, exatamente. Só que enxerga quem quer, cara. Quem não quer, fica lá achando que é o fodão, ou não quer porque tem medo. Aí o grande lance também é você errar, cara. Que... Porque se você não errar... Você não sabe se você avançou, sim, você sim, não tem sim. o seu feedback, feedback das pessoas. Mas eu tô nesse nível, eu tô errando bastante mesmo. É muito, cara. Ah, Tem uma feito, questão, é, cara. Eu erro todos eu, os eu, dias. o Fânio comentou aqui sobre essa questão de dar opiniões para fabricantes, para conseguir mudar vários equipamentos de alguns fabricantes, tá? Porque assim, quem tá fazendo ali é o que sabe como... É um equipamento bem feito, às vezes eu falo o seguinte, o cara faz um equipamento... E não funciona bem. Hum. Eu, eu, eu costumo falar assim: esse cara nunca trabalhou com serigrafia. Ele fabricou hum, equipamento, mas não trabalhou. Oh, Pô, que legal que você está falando. Eu falo isso. dessa forma. Eu sinto que a maioria dos caras que fazem equipamento não, não, nunca, nunca teve acesso mesmo a, a, a mais... Não entende realmente como <laughs> aquele equipamento vai funcionar. Eu, como eu falei, eu já mudei vários equipamentos de alguns fabricantes, dando opinião pro fabricante. Uhum. Oh, mas eu tá nossa, se lógico. fosse assim, acontece Por assim, assim, isso? Porque eu, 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 na minha opinião, o cara não. Ele fabrica o equipamento, mas não trabalha com o equipamento. É. Pra ele saber onde vai ser preciso mudar o equipamento. Mas você não acha que ele deveria ter um. Porque é um... Pô, dá para fazer um curso lá? Ela ah, deveria fazer um curso. É, pelo menos é uma tá, pesquisa de opinião na então, menos é... isso. ele falou tudo aí, ó. Aí. Quando o, o, o cara que é o fornecedor de equipamento abre espaço para essa formiguinha que eu falei ali, né, que somos nós é. aqui que trabalham em casa, uhum. dar opinião lá para ele, aí sim. A parada muda, sacou? igual, Entendi. por exemplo, o Edmar, ele abre as portas pra gente pra gente chegar lá e falar, ó, Edmar, isso aqui não tá legal, isso aqui tá ah, legal. Ele já mudou vários equipamentos. Mudou, opinião. velho. É, eu tô ah. falando de. A gente, né? Tá falando de equipamento, e daí eu também não posso ser é, errado na minha fala, né? Porque assim, a Tucano não é. Eu, creio eu que ela não é esse cara que eu tô falando que não, que não olha. É, o o Mas na verdade Admar, ele Admar sabe Admar fazer é... essa Ele já foi Isso. Serigata, ele Tanto entende. que ele foi puxar o rodo lá e é, puxou certinho. Ele... Eu tô falando no geral, assim. Sim. Quando eu vejo o mercado no geral, a galera não sabe. Tanto que às vezes eu pergunto, assim: tá, mas você testou? Daí o cara fala, não. Ah, vou mandar para você testar igual a gente está fazendo o carrossel híbrido né garra uhum. e estamos fazendo exatamente sobre isso agora agora há pouco o cara a Camila não me perguntou nada, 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 nada. eu dei lá várias opiniões de como deveria ser aquele uhum. carrossel híbrido ali as melhorias que podem ser feitas para não ficar tirando colocando alguma coisa e tal então uhum. dá para melhorar dá se, se o cara realmente testar alguma impressão ele ele vai ver que precisa uhum. melhoria outra coisa que nós falamos ali agora há pouco uma máquina de uma cilindrazinha lá ela disse que chegou uma, um sim, cliente e sim, simplesmente sim. disse que a máquina não é boa para isso. Como não é boa? Será que o cara olhou a máquina? Será que ele teve... Já vi lá agora há pouco com eu, o Jarlson. Jarlson entende muito de serigrafia cilíndrica. A gente viu lá que a máquina é excelente, aquela maquininha lá. Ótima para pintar Olha aí, ó. equipamento uma, cilíndrico. O Jarlson é um cara que poderia vir aqui falar disso, então, né? Não tem ninguém que vem aqui falar de uma maquininha, essas básicas. Mano, porque o cara que já veio aqui, eu já tive os caras legais aqui, só que eles já pularam, né? Eles já estão no eu automático é. e tal, já tá em outro nível. E é legal trazer o cara da, da base, né? Da celigrafia cilíndrica, pra poder trocar ideia disso, né? Ele já, já já ajudou um fabricante a montar uma máquina do zero. O cara mandou da a hora. máquina para ele, ele. Desmontou a máquina toda, fez a cópia lá das peças Olha, essa aqui tem que ser feito assim Mandava pro cara, o cara fazia a peça Ah, agora testa essa, mandava outra A máquina, claro. a máquina tá lá no Lab Fortaleza A máquina e, e é pro, legal, pelo Gios, no a, caso. A, a, todo mundo eu Acho que todo mundo tem que perder a vergonha E mesmo falar é, Nesse céu que a gente tá fazendo híbrido Aquela parte Do trilho Um cara que acompanha O Serigrafia Podcast falou, mano você já testou com um moletom bem grosso se a chaveta não vai passar desse trilho? Olha, agora pouco falei agora há sobre isso beleza. com a tela, por exemplo. Tem gente que tem um perfil de tela alto. Isso. Se o parafuso não vai passar por cima, eu falei pra Camila. Tá, eu já hum. pedi pra aumentar um centímetro aquele trilho para cima. Aí já. Ah, mas o seu é de MDF ou é de alumínio? Ali, eu, o que eu tenho aqui embaixo é alumínio, né? Hum. A gente vai ter todos os. É porque Modelos. tem que ficar ligado, porque quando é o um MDF, se você fizer aquela base lá para ele assentar melhor, né? para ele não ficar com uma chapa muito grande com ah, a base sim, pequena, sim. ele vai comer muito do espaço se for no MDF. Entendi, então você vai ter entendi, que aumentar lá também, entendi, né? Entendi, entendi. Aí tem esse lance que o Nascimento falou: você tem que já projetar suas telas, já de repente, até com um parafuso mais baixo, para ele bater lá sem ter que aumentar muito. Entendi, é, entendi. Porque como você tá, eu não sei como é que é o sistema de secagem, mas dependendo do que for, se a estampa ela for até lá no final, seu flash ele vai ter que passar por cima dessa base lá, que, isso, é, isso, que isso. é, que é o batente. Seria uhum. a parte mais alta no a caso seria o mosete, então, então o flash teria que passar por cima. Porque ali a gente tem o que você acabou de falar aí um pouco tempo atrás aí, que é aquela secagenzinha que você pensou que tinha secado, uhum, mas não secou. Uhum. E aí dá o problema lá no cantinho. E Isso, sim. querendo ou não, para é, quem é no faz estampa. Mesmo. É um é cantinho mesmo. Porque o a luz, cara, quando ela tá muito perto, ela não, não tem um ângulo muito aberto. Quando ah. ela sobe mais, ela abre mais. Só que você aumenta no tempo de secagem, sem torrar demais a estampa. Isso também tem a questão da quantidade de lâmpada desses flashes, sim. né? E a largura dela também. Porque para ela ter uma secagem boa em estampa 2, por exemplo, ela tem que passar aí pelo menos ali uns 5 centímetros para fora do beso pra ela não. É, não perder sacagem lá naquele lugar. Até já, então, esse já tipo de um informação. De tá bom aí, hein? É, esse tipo de informação é só tomando uma mesmo para saber. Sim, coisa. sim. Cara, e é assim, ó. Velho, não tem como. Você coloca esses caras aqui, ó. Na feira, você engorda aí uns 10 quilos brincando. E um dia. Oh, só ele tomando ele cerveja. Já passou da meio-dia. <laughs> Já dá pra tomar cerveja. É, já curei, João. Oh, eu outro. Tô até tomando, eu tomei duas oh. la três latinhas, né, na verdade. A galera aqui vai Todo saber que o podcast é, é gravado, né? Vai, vai. Vai saber, né? Eu até comentei com o César que não tendo muito tempo. Uh -huh. Cinco minutinhos aqui eu tô Fazendo. deixando a cadeira pra outra aqui. Já é. tem mais uma galera aqui pra bater um papo também com o César aqui. Então, aí o Nascimento ele vai fazer a apresentação agora lá, né? E não vai poder estar tá aí com a gente, mas você vê, né, cara? Essa conexãozinha de 10, 15, 20 minutos aqui é já legal, destrava paramba. um bocado de coisa. Só oh, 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 aproveitar, né? Oh. Assim, me fala. Que... Não, pode falar, não quero eu te falar. Oh, Estava só fazendo um comentário aqui, que tem muita gente. Acho que todo mundo aqui já ouviu essa frase. A galera às vezes vê uma, uma estampa, uma estampa legal, e olha a estampa e comenta assim: em qualquer lugar, ainda chego nesse nível. Uhum. É uma das frases mais, que você mais vê em uhum. grupo de serigrafia de, de na internet. Ainda chego nesse Geralmente eu costumo responder baixo, né, com outra pergunta. Com uma pergunta. O que você está fazendo para chegar nesse nível? Tá fazendo o quê? Tá estudando para isso? Sim, não se move, Ele né? também bate muito nessa tecla. Cara, você tá estudando? Tem uns caras que compram o curso do Cleito, estuda. Aí o tá estudando, cara? Tá fazendo o quê para subir de nível? Tá fazendo o quê para aprender mais? Porque às vezes o cara tá lá estagnado. Aí se interessa num dia, no outro dia, tá... Uma, uma feira dessa realmente abre a mente de muita gente. O sim, cara desperta sim. novamente o interesse das uhum. pessoas. Cara, eu acho assim uma coisa incrível, sabe? Esse, essa volta por cima de novo da serigrafia é. na feira, que sim, passou muito sim. tempo sem ter nem serigrafia na feira. Desperta também faz com que as pessoas se interessem em aprender mais e, e assim, no final das contas, chegar no nível que ela deseja. Acho eu eu queria te fazer uma pergunta para aproveitar que você está aqui... Doando um pouco do seu tempo aqui pra gente, eu sei que tá apertado hoje. Você tá pegando de diferença, assim, real? O assim, que, que você sentiu nesses primeiros dias da feira do. Não só da feira, mas a gente, pô, pra mim, o um evento mesmo. É o serigrafia em ação. A feira é legal, sim. Não tô, não tô tirando crédito da feira, mas o serigrafia em ação, eu sou da serigrafia, eu gosto da serigrafia. É por ela que eu me apaixonei, né? Por isso que eu tô aqui. Então, para mim é a serigrafia em ação. O que você tá achando desse ano? Eu acho que esse projeto, na verdade, foi a melhor coisa que fizeram, na verdade. A melhor coisa que fizeram na feira. Essa serigrafia em ação criativa da Gênesis, na Oi, Puxa só um pouquinho para você, por favor, o microfone. Aí. Criativa da Gênesis, esse projeto, você vê que antes até no... nós mesmos da serigrafia reclamamos, uhum. e o serigrafia em ação não estava sendo ação. ação. Uhum, então nós, é, é, ano passado quando terminou a feira nós conversamos com o Léo nosso marketing da agenda né para ter a, realmente ação na feira né legal, então aí o Léo diz assim, prometo a vocês que no próximo ano vai mudar realmente prometeu e cumpriu todo o sistema lá você tá vendo que toda palestra entre aspas a gente não chama de palestra que é realmente uma ação uhum. né? fazendo produção fazendo serigrafia Eu tô mostrando a palavra é, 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 cara, é, é, apresentação é, isso, mano, é apresentação isso apresentação né mostrando realmente como faz, em vez Sim. de ficar só falando, falando como faz, é. é mostrar como faz e tá. isso realmente desperta o interesse. Você vê que quando a gente começa a pegar no rodo ali, chega mais gente é. junto ali e começa a ver a coisa ali de como funciona de verdade. Então, cara, isso para mim o olho é, da brilha, não tem preço, né? brilha. Isso não tem preço, cara, não tem preço. Eu sinceramente eu acho que se a feira hoje não tivesse o serigrafiação, talvez eu nem a feira, a ficar andando vendo isso, aquilo. E o grande Realmente lance que, que eu vejo na minha visão, assim, também é a galera que faz a serigrafia em ação acontecer. Porque assim, quando você tem a barreira do fornecedor e cliente, tudo fica muito longe, né? O cara, Sim. igual você falou, né, o Nascimento. O cara, ah, eu vou chegar no seu nível. Mas o que que ele tá fazendo pra estar tá lá? Tá fazendo o quê? E a gente, cara, inclusive o Nelson foi, eu já fui também, o Rafael já foi, de bermuda. Fazer a apresentação, velho. E aí o cara que tá lá, ele fala, pô, mas o cara é uma maloqueiro, velho. Tá ali de bermuda. Aí, aí ele ela... se sente Chama mais um à vontade. É. Que é mendigo ali. Rapaz, meu. ó, da nesse serigrafia. comentário aí agora eu me lembrei do, do, do Diro. O Diro. O Diro uma vez fez um comentário comigo que ele falou assim, Nascimento, ele falou assim, Nascimento, existe, existe a, a, os técnicos de serigrafia é. antes e depois de ti, cara. É. Assim, ó, os técnicos dos anos 80 pra cá, é, nas antigas-feiras, até de serigrafia, ia na empresa, todo gravatado. gravatado, tal, com a manga aqui, tá ó. de chegar perto dos caras. Né? E o dinheiro, cara, como é que tu vai numa, numa empresa, cara, de bermuda <laughs> atender a, os clientes? É. Vou, cara. Por quê? Porque eu vou para dentro da serigrafia lá é. dentro. Vou lá resolver o problema, não vou conversar com os caras, sabe? Uhum. Eu vou lá resolver. Então, assim, eu entro do jeito que tá o serígrafo lá. Vou lá e vou. É um eu de bermuda, que... vou de chinelo. A galera fala, né? Quando. Não tô dizendo que. Serve pra todo mundo, tá? Não é uma crítica pra todo mundo, é só um pensamento. A galera fala que quando lhe falta conteúdo, você maqueia um vestimenta, é. etc e tal. Você, é muito isso é, tem muito disso mesmo. Quando você tem muito conteúdo pra passar, não importa como você tá vestido, você vai hum. lá e o cara vai olhar e fala, caralho, esse cara é, é pica. É. Ele sabe o que ele tá falando, não veio aqui a toa. Daí o respeito já muda, por causa do conteúdo, né? É coisa. Bom, gente, como eu prometi aqui, como eu, eu tenho um tempo, né, de, de chegar na feira, né? Vou me despedir da galera aqui, deixar que tem mais uma galera aqui pra conversar aqui. É, né? agradecer o César aí, meu amigo Vânia aqui. Do seu agradeço, tempo aqui agradeço. pra me ajudar aqui no podcast aqui, porque eu falei, cara, eu não vou ficar lá com o César sozinho, ah, não. ele só... vai me metralhar. Ó, né? é é, só, só dar um spoilerzinho, tá, do ano que vem, tá? Vai ter muito mais ação na feira do ano que vem. Caramba. Tem outra, mais galera ainda que vai ver da serigrafia que vai vir pra pera aí, aí na série grafia e nação. A meu, galera aí que tava meu... meio, meio escondida também tá trazendo de volta aí. Vaga, Poxa, essa galera, vai ter aí, tá? Beleza. Vou perder minha vaga. Fer, ferrou. Você tem que vir pra cá. Eu ah, vou pra <laughs> ir operar o sonho <laughs> e fazer as perguntas <laughs> pra você. <risos> que <risos> isso? <risos> aí eu me ferro. Eu Vamos vou lá, vou deixar aqui a vaga pra, pra outro se sentar aqui. O César vai convidar mais pô, um aí. Obrigado mesmo por ter dado esse papo pra gente. E parabéns pela feira. Tá muito foda mesmo. Parabéns pela feira. na feira que da galera, que daqui a pouco a gente se encontra por lá de novo. Beleza É, eu vou tá estar então... lá, vou estar tá lá Valeu também. Daqui a foi pouco eu bola. chego lá Valeu, Nascimento, obrigadão <laughs> Valeu, obrigado Fala mais aí Quem é que vai vir? É que ele vai embora, né? Você vai embora, Cleito? Não, mas não... Senta aí, Cleito só quer saber Cleiton. do rango Só Ora quer Cleiton. saber do rango, né, Cleito? Não quer dar um... Ora Cleiton. palavrinha? Para, Cleito <laughs> a gente se lá, foi. Então, cola aí Obrigado por ter vindo quando quiserem, fiquem à vontade, a porta aqui do Sereia Podcast tá aberta, tá? Até mais tarde. Valeu. Gente. Lá. O que é que você tá vamos que fazendo aí, pô? <laughs> Ô, já pega uma cervejinha aí, pro até Não, acho que eu não vou, não. Não, vou não, não. pega uma cerveja não, pro Vani também. Pode pegar, pode pegar, pegar, pô. <laughs> pega uma cervejinha <laughs> pro Vani aí, pô. É, o Lotes a geladeira de cerveja, os caras não vão tomar? Ah. É meu remédio não funciona mais. Anda, você já pode <laughs> falar que você foi coagido de. É. Minha mulher chega lá em casa e ela fala: vou deletar seu remédio aí. Seu remédio <laughs> agora é só as verdinhas. Faz bem? <laughs> as verdinhas? Às vezes é. É, o principal motivo era é, é é o estresse. De né? Destrava é, o estresse, né? É, fala, eu, tô todo... falando, eu tô perguntando o real, é. É, mas faz bem, sim. Pô, eu sei que pra muita gente faz bem. Tá, outras talvez não. E aí, Nelson? Como é que, como é que tá sendo para você? Como é que foi, né, velho? Você já se apresentou, e aí? É, não, tudo, tudo começa naquele aquele Na jeito tremedeira, mesmo, né? tremedeira. você pegar os <laughs> vídeos mesmo, assim, que a galera fez, mano... Tá, tá. É, tá, sai cara? tudo canelado. A impressão reticulada é tudo canelado. <laughs> Foi doido, assim, cara, experiência muito massa, velho. Tipo, desde quando o Vânio me chamou lá pra subir de supetão, assim, do ano passado, eu já comecei a pegar o um microfone assim, né? E, velho, nada muda, assim, cara. Eu sempre vou ficar muito ansioso, saca? Muito nervosão mesmo, porque é um, é um lance que eu não sou acostumado também, né? A, tipo, dar curso, subir, falar em público e tal. Eu tenho que dar essa destravada mesmo. Mas, Mas eu, foi eu, da hora. Vou, vou passar aqui da minha impressão. Eu tava lá, grande parte da, da palestra de vocês, palestra não, na apresentação de vocês, eu sentei lá também fiquei observando. Eu acho que você não demonstra essa, esse medo. É, medo, não, a o medo capa tá ali de boa, tô suando é por dentro mesmo, né? <risos> <risos> então você sente isso, que tá tipo, ah, tá rolando, tô falando, tá bora. É, não, igual aqui também, tipo, né? Você vai, vai falando e tal, velho, na primeira vez que eu vim aqui, foi, acho que foi com Lu, o Lucas, também, tipo, velho, se eu pegar um celular pra fazer um vídeo, assim, mesmo o Vani pediu pra eu, manda um vídeo aí pra mim, tava tá, falando do curso e não sei o quê, <laughs> velho. Aí você grava, tipo, umas 70 vezes, assim, pra falar, não, velho, agora eu cansei, isso aqui tá bom, isso aqui vai, saca? Marcão chegou aqui, galera. Ei, Vamos só ei, dar uma ei. abertura aqui pro Marcão entra aí, pra ele para entra aí, entra aí, entrar aqui. Se ah, entra, Aí, ah, pô, pô, aí pô, é pô, a raiz, pô. aí é raiz, <risos> moleque. <risos> que é massa. Tá Daqui a pouco o Marcão vai tá lá, participar tá lá, aí tá com a gente também aí. Tá a galera lá embaixo. É, ah, eles eles vão na 25 de março, né? Na volta. Ele tinha falado comigo já. Mas esse lance do Pode gelo. Ser, tá, cara? Fica à vontade. Se você quiser, inclusive, ligar a luz lá para nós, que eu esqueci. Ali, lá atrás, lá atrás. Tá vendo? Uma... É, é gambiarra, gambiarra da boa. É. Tá aí, é. aí, tá vendo? É. <laughs> tá aí, pô. Isso é esse lance boa. do gelo, César, bate sim, velho. Que seca a boca, você fica assim tá saber aí. o que, que vai falar. Output de casa. Ah, não, vai não. Ó, os freehand. Entra, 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 entra aí, entra aí. Entra aí, entra aí. Vamos aí, moço. Aqui é old school, aqui vem é old school. <laughs> Nós, mano. O puta papo top que eu tive com eles ontem, mano. Legal pra caralho. É legal pra caralho. Ou sem o, vergonha. O grande. Aí viu como ele sai <laughs> Na <risos> hora, hora né? logo, para na hora, né? <laughs> Fica à vontade, <laughs> mano, tem cerveja ali. Vai lá, vai lá. Hein, César, porra. o grande lance do podcast que eu acho massa, né, é quando ele é. É, é um ping-pong, né? Você vai trocando ideia e aí destrava e parece que você nem tá falando, nem tá explicando nada, Olha, você tá trocando ideia realmente. Vou falar uma parada pra você. Eu só tô fazendo podcast por conta disso. Se eu tivesse que fazer pauta. Se tivesse que ser uma parada que eu tenho que tomar cuidado com tudo que eu falo, eu não faria. É, eu acho chato, chato. pra caralho. Muito chato. Chato demais. Chato pra cacete. Então o podcast veio pra, pra revolucionar mesmo pra é. gente poder ter essa trocação de ideias E é um mano novo, a mano, cara. né? É. é você falar o que tem que ser falado ali e, sem isso. Assim, eu acho regra, que ninguém né? vem aqui pra ficar elitizando demais. Não, e também, colocando né? a, par... a, a, a pessoa na parede, tá ligado? Eu mesmo, como host do podcast, eu não tô aqui para falar que você tá errado, que se fulano tá errado. Aqui a gente tá pra falar de ideia. É. Tá tudo certo, eu tenho a minha, uhum. eu tenho a sua. A gente pode juntar as duas e ter uma terceira ideia e tal. Com certeza. Que eu vejo que a galera é, tradicional não consegue fazer isso mesmo no formato de podcast. Tá uhum. vindo uma galera aí agora da, daquela emissora grande, né? Que é um globinho uhum. assim, fazendo podcast. É uma merda, velho. É. Tudo você muito maquiadão, assiste, você né? Maquiadão. O... Você vê que ele, ele tá trazendo aquela parada que era chata, que era fake. No podcast, eles falam mano, que bosta é essa? Pra fakear mais ainda. Mas não vai dar certo. Porque a galera sabe o que é isso. É. Sabe o que é de verdade. Uhum. Com certeza. Vai funcionar. E esse lance é, é isso, cara. Você vê, os caras é, destravam, aí já tem os insights, às vezes... Um pequeno ajuda o grandão a enxergar uma coisa que o grandão não enxergava. Aí essa conexão, né? Ela traz um nivelamento, né? Sim. Nivelamento do, do trazer o, o, o produtor, né? O cara que faz as tintas, equipamento, para um nível lá. Ele desce de nível, não que seja nível de conhecimento, mas ele enxerga que esse cara aqui, que é pequeno, tem muito a, a oferecer em relação à conectividade ali de informação. Pra ele também destravar. para ele Sim. atender o pequeno. Porque, cara, o que faz o negócio girar é o pequeno. Não é os grandão. Deixa eu fazer uma pergunta para você, então, já que a gente tá falando disso. Você. O que, que você acha de. Uma visão assim, e dúvidas que eu tenho com a galera, assim. O que, que a galera pensa, né? O que você acha desse negócio de. Ah, eu tenho que estudar muito, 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 muito. Eu tenho que ter equipamento fora. Daí eu vejo que uma galera trava e não faz. Essa pergunta foi ótima. E, e eu não tô falando só da serigrafia. Uhum. Vão dar vida. O que você acha disso? Cara, ó, pra você ter ideia. Eu sou bem, é... Como é que se diz? Taxado, né? Por usar oleolito nas minhas produções. Né? Que é o quê? Um papel sulfite pra fazer o que eu faço. Né? Que é o meu trampo. Uhum eu sou bem taxado, só que por outro lado, tem uma galera que enxerga isso aí como uma opção de até é, baixar custo e não ter ali tanta oneração ali em cima do, do, da produção, né? E você faz a mesma coisa, só que quando isso aí leva para o lado do marketing, ele é taxado, né? Como uma coisa que você é burro, você é, tá queimando o filme da, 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 do próprio segmento. Mas imagina só. Tem coisa pior do que uma tela de madeira para um cara que trabalha com grande produção, é. não tem, né? Uhum. Assim é é, é, não é demais, né? É, mas os cursos ensinam que é por ali que você começa, esticando uhum. na mão, com voal, com véu de noiva e grampeando e começando do zero ali naquele estágio. Depois você evolui para quê? Para uma tela de alumínio, com poliéster melhor e tal. Mas você enxergou que aquilo ali funcionou e Sim. ele não pode ser descartado, tá? E quando eu descobri o olho lito, a gente fazia as camisetas das bandas de rock de Brasília, velho, Legião, Plebe, para os próprios caras mesmo. Caralho, que foda, e a gente velho. era um, um trabalho artístico no meio de dos caras que era pica lá na, do, do, do rock, sacou? Caralho. Então assim, tem bagagem. Só que aí, quando leva para o lado comercial isso, aí o cara lá que vende um clear um, filme, um, um laser filme, uma impressora, taxa a gente lá como sendo um cara que vai banalizar o, o processo, mas não enxerga que, que, que aquilo ali pode trazer um benefício para ele. E aí ele começa a queimar o filme do cara. Uhum. Entendeu? E aí. Você já pra... sofreu com eu isso, Eu já sofri então. pra caralho, inclusive até com aluno. Inclusive, ó. É... <laughs> até por jornais Ai, aí, é... saca? Foi você, né, seu sacaninha Nada. Eu, ele, eu... Ele, ele, esses caras aqui, cara. Eu, mesmo, cara. Eu, eu, eu acho que é uma complementação mesmo. <laughs> complementação. Eu, já, eu já vacilei pra caralho que eu usava fotolito. Nossa, acabou o Fotolito, hum. mano. E agora? Tem que fazer oleolito. Salvou-se assim, uma semana. Ficou parecendo uma parcelaria? Ficou. tá, Mas, velho, funciona, dá certo, do mesmo uhum. jeito. Sacou? Mas aí veio o Marcão é com óleo diesel 500 ah e salvou a é gente. É. <laughs> Marcão me deu uma dica ali do óleo diesel, velho, que passa ali ó, e fica tora do mesmo jeito. Ou seja, salva. É igual você gravar tela no sol. Lá na Indonésia, os caras só gravam tela no sol. E você vê o trampo dos caras, velho. Nego aqui não consegue fazer. Uhum. E eles secam, eles, eles imprimem em chapas, full print e seca no ventiladorzinho ali faz uns simulados ali que ninguém consegue, velho. Então assim, essa taxação aí, ela serve até como incentivo para a gente mostrar para caras que a serigrafia ela não é só industrial, ela vem do artesanal e é milenar essa técnica. Uhum. Então a gente tem que dar mais valor na arte do que nos no, no mesmo o processinho no processo mesmo, né, de ficar entendeu? assim. Porque velho, eu acho muito que o grande lance é o resultado que você é tem, velho. Aquele caminho ali, Pô, beleza, é massa, você pode é. encurtar o resultado com algumas, né, uh, técnicas e materiais que você usa, beleza. Mas velho, resultado, velho. Uma o coisa... resultado que Vani tem com o Oleolito, uh, velho, e nego ficar choropando, sacou? O é... um lance que você falou aí do, do Clear Filme, cara, eu sou. Parece que tem uma macumba em cima de mim que toda vez que eu vou fazer um fotolito, seja um Fotolito que eu já tirei. Eu usar no, no Clear Filme da zebra. Aí, Clear Filme, pô, cada chapa ali, um a dois ali é uma grana, né? Sete conto que você tá perdendo. E aí imagina você perder todos os fotolitos com uma, um simulado de 16 cores. É. Olha a grana que não é. E isso no óleolito você gasta dois contos, três contos, três reais. Esse bagulho de. Vou pôr na, na roda aí pra gente trocar ideia disso. De custo, isso eu, eu acho um pouco relativo. Por quê? Uhum. Porque tem empresas que embute isso no custo. Qualquer custo, tá? A gente tá por um, por um acaso falando do lito que embute o, o custo e tal e para ela tá tudo certo e ela vê vantagens por exemplo em não usar o óleo lito dando um exemplo e tá tudo certo porque uhum. tá embutida no custo e no final das contas para a empresa para saúde financeira da empresa o que importa é o resultado uhum. final, final. O, a ela velocidade, entrega né? a entrega parada tem a velocidade blá, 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 e a empresa tá saudável né ela tá tendo lucro ela tá conseguindo crescer Prosperar e ela fica saudável, digamos assim. Então, para mim, tá da hora. Vocês concordam com isso? Sim. Porque isso que você faz, por exemplo, do óleo lito, que eu já zoei, inclusive, mas é aquela zoeira. É, zoeira saudável fazer, também. É, fazer, é, é, fazer um é, barulho. zoeira é, né? é, é de boa. Eu acho que é assim, ó. O que eu refuto é a galera falar que vai fazer aquilo e não consegue. Não consegue, daí ainda quer um cons... filme. É, daí não consegue, não consegue, não consegue, tá fazendo olho lito, não consegue, não consegue. Daí a gente fala, cara, vai pro outro, tenta no outro. Uhum. Porque assim, não adianta você falar, ah, o Vânio faz. Pô, mas o Vânia é pica, caralho. Ele tá fazendo essa porra há 30 anos, porra. Uhum. Vai se comparar com ele? É a mesma coisa falar que eu quero cantar aqui no Michael um Jackson. Não vou conseguir, caralho. Não é, não não, não dá para você, mano. Você tem que se comparar com você. Amanhã tem que ser melhor do que ontem. É aquela coisa assim: ah, o Vani usa fotolito, tira o resultado desse, vou no, no, no oleolito, vou fazer oleo, é, oleolito também. Mas e aí, o que, que o Vani o usa resto? do resto, sacou? <laughs> é. Aí assim, ó, pá, passei olhão, meter, vai ficar igual? Não vai. Tem um grande lance aí que é, é, é o que eu falei da tela de madeira com voal, né, e da tela de alumínio também. O cara, ele nem passa pela tela de madeira e já quer se comparar com o pica lá, que tá isso, lá em cima isso, e quer isso, a tela isso. de alumínio. Mas ele não sabe o processo, a emoção, nem, nem nada para chegar lá. Aí ele só quer apertar um botão Sim. e ter o resultado que o cara estudou anos pra Ou ter. Ou seja, equipamento importa? Até Ajuda, certa, né, velho? Eu acho que até, certa forma, óbvio. Você é meio que óbvio, pô. Se você vai correr encontra um, um Fusca, se você tiver Fusca com Fusca, você tá paro ali. Pô, mas se você tem o seu Fusca e o cara tá de Ferrari, é. você vai ficar meio, pô, fodeu. Então, beleza. Equipamento importa? Eu acho que sim. Sim. Mas não é... A, a, a parada é o serígrafo. É. Eu bato muito nessa tecla. Sim. É aquela coisa, é eu, eu nunca corri... O... É, pegar uma são silvestre <laughs> com o Neymar, que faz isso todo ano. É. Ah, eu vou comprar um tênis foda, eu vou chegar primeiro, cara. Não vou, Ô, mano. Saca. Tênis vou correr, cara. É, véio, não faz sentido, sabe? Vou comprar o tênis do Jordan e vou jogar o ele Tá, né, velho? E o lance também, cara, é assim: é, você ter a oportunidade de dar chance pra você errar, pra você ver onde é que você errou, pra corrigir, né? Agora o lance é, é igual você falou aí: é, você não tem ali a base concretada, né? Que é o conhecimento de ter se dado mal e corrigido o erro, você não vai saber qual é o próximo nível que você vai chegar, porque você vai parar ali Sim. falando que o negócio não funciona Por e da... nem sabe se funciona ou não realmente. Então, deixa eu te pôr um negócio para os dois, inclusive. Né? Eu acho que isso você vai servir, quero saber a opinião de vocês dois. Primeiro, existe a galera, quero saber se existe, existe a galera que sempre a culpa. É de qualquer coisa, menos dela. Existe isso. Sim. Ah, caralho, Sim. né? Em qualquer campo Ó, da vida, sacou? É, velho. Isso aí, inclusive, olha só. Assim, eu tava até comentando quando a gente tava vindo, eu falando com o Nielso, o seguinte, velho. É, quando o irmão dele faleceu, é, eu vi que, assim, a gente tem que dar mais importância pra gente do que pro cliente. E essa onda do marketing, querendo ou não, ele é legal e tal, mas ele, ele abafa muito do... Eu, eu, eu sei alguém, né? Então, assim, eu já levantei várias marcas, inclusive o Rafael é um, um dos caras que, para mim, foi e usou mais o marketing a favor dele depois que ele entrou lá no iSilk, junto comigo, né? Para a gente fazer a serigrafia mudar de, de status, vamos dizer assim. Você né? vê o Rafael, ele já fazia marketing, vê o Rafael 2018 para trás e vê o Rafael de 2018 para frente. Depois que ele colocou comigo, ele fazia muita base d'água, cara. Só dele ter ido pra lá e a gente era bem punk na época, assim, porque a gente fazia. Meteu as caras para fazer o bagulho funcionar mesmo que a gente tinha. E era bem trash mesmo, assim, sabe? Trash em relação, assim, a, até a maquiagemzinha ali por trás, ah, né? Ah, tá, entendo. E a gente fez funcionar do jeito que a gente tava, de camiseta, de bermuda. A gente fez funcionar. Então, muito do que a gente faz, a gente acha que não tem valor. Mas, por exemplo, por que que agora todo mundo quer fazer tudo muito coloridão? Porque a gente inseriu isso lá devagarzinho. O Nelson já fazia umas paradas aí que eu achava do caralho, só que não era com tanta cor. Só que lá dentro do carro ele falou, Vânio, agora os caras só querem negócio de 16 cores, de não sei quantas cores, simulado e tal. Aí eu falei, velho, será que é, né, velho? Porque a gente foi lá ó, e deu uma cutucada lá. Aumentou e fizemos, mercado, né? fizemos funcionar, entendeu? É, eu tenho uns ilustradores aí que eu ensino o cara a como fazer um projeto de uma estampa, desde o início, para ele ser funcional para serigrafia, para a gente ter os efeitos que a gente quer, né? Inclusive, eu tô usando a camisa aqui de um cara aqui, que é o Matheus Pinheiro. Ele já veio aqui no podcast. É, depois que eu colei com ele. Está da Terráqueo é... Estúdio, né? Lá da Terráqueos com o Rodolfo também Catarcione, o próprio Renato Lousan também que eu faço as artes fazia as artes dele ele já montou o esquema dele ele fazia desenho bom pra caralho mas não para serigrafia mais para DTG né e tal é, pra para mídias digitais mas não para serigrafia e foi eu que fui lá ó e falei ó você vai fazer desse jeito desse jeito desse jeito que é para eu te entregar isso que você quer só que aí quando o dinheiro fala mais alto Aí acaba abafando todo aquele ensinamento que a gente foi lá e colocou lá também junto com a marca. Então, muito das marcas, dos equipamentos, dos insumos, vem desse feedback que a gente dá para os fornecedores, para uhum. os fabricantes, do que a gente precisa para retribuir também com qualidade um arquivo legal, né? uma estampa legal. E isso é que fomenta esse crescimento de conhecimento aí com a galera, né? É fazer um, um trampo diferente. Mesmo você sendo pequeno, tendo aqui uma mesa corrida, um flash legal, uma tinta legal, mesmo usando tela de madeira, mesmo usando oleolito, tá? Inclusive, eu tenho vários trampos aqui, ó, que eu quero até mostrar. Eu até te dei uma camiseta aí, presenteei uhum. com a camiseta. E todo esse processo aqui, eu não sei a câmera aqui, tá pegando. Tudo isso aqui, cara, é feito com oleolito, então eu não perco a resolução. Eu tenho uma tonalização das cores aqui excelente por causa da tinta. Então... Todo, até ó, os efeitos de translucidez, de transparência, e de, de cobertura, né? A gente programa isso através da ilustração. E ensinando o cara como ele deve fazer o procedimento e o processo para ele entregar para o serígrafo, aí já muda totalmente o nível da estampa. Saca. Não precisa Sim. ser uma estampa muito coloridona, mas se você souber fazer ela legal, por exemplo, essa aqui eu fiz com inteligência artificial no mid Journey. Quatro, cinco cores, você tem as luzes, tem profundidade, foi feito no óleo foi feito com tinta plassol, tudo de qualidade, porém é a minha pegada e tá tudo certo, uhum. sacou? É a minha, a minha concepção. Camiseta tá aqui, ó. Aqui, ó. top, obrigado aí, ó. Aqui. Tinha. E já aproveitar Que eu tô mostrando aqui a camiseta Camiseta Tá feita com a tinta Plastisol Genesis Topzera total, hein Já quero agradecer a Genesis Que é patrocinador aqui Deste canal desse podcast, beleza? Muito obrigado, a Gênesis está com a gente desde o início, se você quer encontrar material da Gênesis na Telecil, que você encontra diversos materiais, diversos produtos da Gênesis e a Telecil que entrega para o Brasil inteiro, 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 não tem problema nenhum e a gente tem o WhatsApp também para vocês tirarem dúvida, pode ligar, a gente tem loja física aqui na Galeria do Rock, no terceiro andar em São Paulo, então, quer, produto, quer encontrar produto da gente, Vai lá, teleciuconline.com.br, beleza? É isso aí. Tá bom, Merchan? <laughs> é, essa Merchan, ela tem que acontecer também, é. que é pra você saber onde é que você encontra ali os produtos, né, cara? Também pra gente, a gente continuar, né? É. <laughs> a gente <laughs> continuar brega, fazendo, ó. né? <laughs> é. é o que fortalece o mercado, né, cara? Se você sabe onde é que você encontra... Você tem ali a, o suporte, né? Mas vou falar uma parada pra você, já que a gente tá falando disso. Pra mim, o mais foda é que eu tô, tô muito feliz, assim. Quando uma, uma marca como a Gênesis acredita no trabalho aqui que a gente se propõe a fazer, não é não é só a questão do patrocínio sim. É o cara falar assim: que eu vou te patrocinar. Uhum. O simples fato de falar. Ô, Locomotive, vem, vem participar do Serigrafia em Ação 2023. Vânio, vem participar. Eu o reconhecimento, é, Esse lance, isso mesmo, pra mim, não tem preço. O suporte que a gente dá pra... Velho, a gente fez o curso tal. Falei com o Léo, falei, não, eu te mando tudo aí. O que, que você quer, velho? Pra mostrar aí. Porra, mano. E, e acreditar, assim, velho, na gente e tal. <coughs> Tá, que ele me chamou eu e o Luiz, porque no PEV a gente ajudou a carregar uns bagulho lá. Eu falei, não, vou te chamar <laughs> na feira aí, <laughs> você, né? uma forma de agradecimento. Essas é caixas ali, né? <laughs> <Do> aí <Edmar, ali. risos> ah, a gente vai estravando o joguinho, né? Pulando as fases aí. Daquele negócio que eu tava falando sobre o cara que acha que sempre as coisas estão erradas, vocês já falaram então que existe esse cara, certo? E daí a minha, o meu ponto é. Como que. Eu acho que é a nossa função também, como pessoas midiáticas que tá lá na rede também, tá fazendo conteúdo, tá participando de uma feira dessa e tal, é ajudar esse cara a deixar de ser cabeça dura. Geralmente aqui quando acontece, eu falo na cara assim, eu falo, mano, não, não me entenda mal, não tô querendo ser grosso. Só que se você não começar a bater no peito, assumir a responsabilidade que você tá fazendo alguma merda. É você que tá fazendo alguma merda. Uhum. Não é a tinta, não é a emoção, não é a tela. Parte de você. Parte, uhum. de eu estou fazendo alguma merda. Vai ser muito mais fácil, porque pode, pode até ser o equipamento, pode até ser, mas é muito mais difícil de ser uma tinta do que ser você que tá fazendo alguma coisinha errada. Então eu, eu, eu tento ser bem didático e direto. É isso, cara. Você tem que entender isso. Na verdade, você tem que mostrar para ele, né? Porque muito cara terceiriza a culpa justamente não querendo assumir ali o, o que, que ele tá fazendo de errado, né? E ele fala, não, cara, isso só faz isso porque tem, tem tudo. Esporte. É, tem tudo. Mas como é que ele tem tudo? Ele começou do zero Exatamente. também, né? Será que ele fazia um monte de merda lá atrás? Pois é. E faz até hoje. Sacou? Não, mas eu, eu digo assim: faz até fazer merda de, de não conseguir entregar um bom trabalho. Ninguém quer se fazer um é, trabalho assim, ruim. Tem que, tem que atropelar é, o erro, né? Você tem que errar, ver onde é que você erra, errou, corrige e continua. É um passinho a cada vez. O problema do, dessa galera de hoje, né? Da geração nova aí, é que eles querem do zero. Pular pro 100, velho. E nivelar com os fodão lá, que já resolve todos os pepinos. Porque o grande lance é você resolver o problema, né? Não é você caçar o problema, não é ir lá e falar, ah, essa emoção no presta, mas não sabe o que tá fazendo errado no processo. Até porque Entendeu? sabe o que acontece, Ivone Eu não sei se você já ouviu isso. Por isso que eu quero saber esse depoimento de vocês, porque traz histórias aí pra gente que a gente gosta de ouvir. Cara, às vezes pega uma emoção, por exemplo, da HB. Mandeca Filme WR, que é uma emoção foda, caralho. Tipo, porra, mano, você tá com a emoção que o Juan usa, irmão. A emoção que o cara... O cara que você admira tanto é emoção que ele usa aí há anos. E o cara fala que é foda essa emoção. Daí você tá falando que essa emoção tá dando problema. É. O cara falando é. exatamente isso aí com o Niels dentro do carro. Eu falei, Niels e aí, a emoção? O que você que tá usando? E a gente tem esse papo retão mesmo, saca? Fala, velho. Eu usei essa aqui, funcionou até um limite. Mas o que me salva mesmo é a HB, porque ela eu já achei o ponto dela. Então o setup dele tá daquele jeito, ele não precisa mudar. O que, que ele tem que mudar às vezes é um, um outro tipo de tinta, um outro tipo de processo ali, para só agregar e não tirar aquela parada ali que já funciona. Então deixa eu já aproveitar. HB, muito obrigado. Oh, uma, uma salva de palmas para a Gabê. Porque, porque tá, a Gabê é acreditou foda, de velho. novo aqui no Serigrafia Podcast e voltou a ser patrocinador Porra. do Serigrafia Podcast. Muito obrigado. É, não só por mim, mas eu tenho muito feedback da galera, Ovânio e Niels agradecendo esse trabalho que a gente faz. Porque eu acho que quem tem um pouquinho de noção sabe que se a gente está aqui, a gente está doando o nosso tempo. Porque, mano, na Serigrafia a gente não vai ganhar dinheiro fazendo podcast ou fazendo conteúdo na internet. Vamos ser sincero Os caras que ganham dinheiro é milhões de visualizações. A gente tá muito longe disso. Então, assim, essas empresas que acreditam nesses projetos que a gente faz, de coração mesmo, obrigado, porque vocês estão acreditando no mercado. Vocês não estão acreditando só em mim, estão acreditando no mercado. Então, muito obrigado. HB, seja muito bem vindo novamente é isso aí. Quer encontrar produto da HB? Emoção, cara. Eu acho que tem tanta emoção lá que eu não lembro mais nem nome. É, o, linha Unifilme tem um monte. Linha Decafilme tem um monte. Linha Solvente, SR, SP, tudo que você possa imaginar de emoção tem lá. Só que não é só emoção. Tem uma linha de materiais, é como é que a gente fala? Fugir a palavra, auxiliares, pra você desengraxar a tela, pra você remover a emoção, tem um monte de coisa. Vai lá na, no site da Teleciu que você vai conferir. A gente tá forte aí com a HB, inclusive é a HB que faz as telas para gente que são as telas pica, pica. Quem fala mal vai brigar comigo porque a tela dos caras é foda. Eu já testei tela de tudo que é lugar, tela top, que é tela top. Tem Uma conta. coisa que eu percebi das outras vezes que eu vim, que eu vim aqui vocês praticavam muito também a questão da base d'água, né? Sim. Você viu que o perfil da Telesil que agora mudou porque já tá migrando pro o A qualidade dos produtos tá melhoraram para caralho. As pessoas. Pois é, velho. Tá é, pessoas. Isso é isso que acontece. Quando os caras escutam, tudo muda. É que, tá? aquilo que você estava falando mais cedo aqui, com a galera do equipamento, né? É, para revenda também é mesmo. Mesma é, coisa. E um puxa o outro, sacou? Se você tá vendendo, é porque tem alguém trabalhando ali. Querendo ou não, inconscientemente, para você, Sim. trazendo retorno. E é o quê? É o seu parceiro que está aqui fazendo podcast, é o cara certeza, ali que está comprando de com você, certeza. é o cara que fez, usou o equipamento, usou o insumo, usou os, tudo de, de recuperação ali. Mas aí por trás disso aí tá o quê? A conectividade entre o fornecedor com o cliente e o cara que faz comentar isso aí, né? Uhum. Que é a informação, esse network que a gente tem. Eu, eu, eu sempre gosto de bater é, nessa mesma coisa. é por isso técnica. que eu falo da doação de tempo, Vânia quem tá aqui, pô eu não vou cansar de dizer o podcast existe por causa da galera que tá aqui, pô é, não tem. é, é a pessoa tá aqui, tá doando o nosso tempo eu, obviamente eu tento receber espero que vocês estão à vontade aí <laughs> tento receber da melhor forma possível que eu posso mas é doação de tempo, não tem, não tem outro jeito tem um ano que a gente marcou, né? De eu vim aqui, da outra vez não deu, não né? É Falou, cara, ainda vou lá, vou lá, vou. lá também um pouquinho lá na. Tinha gente pedindo, hein? Puta, Fizer, que velho. tem gente no direct falando, eu Vânia, não vai não? Eu, eu falei, vai. manda lá na caixa dele, <laughs> pô. Você tem que ir lá. É legal, né, cara? Esse feedback da galera. É o reconhecimento, é, um, é. é o melhor. Forma de expressão. É a melhor assim, coisa que é você tá aqui, aqui, ó, sentado aqui quietinho sacou? e tal. Ah, meu nome. Ah, Vani Nielsen. Quem é que é esse cara aí, né, mano? Do lado do Vani, sabe? Inclusive. É só pegando caro velho. Batemos né, ontem 3 mil inscritos. Nossa. E pra mim é... é tipo. Quem trabalha com o YouTube sabe como funciona. Pra mim, é assim, eu tô. Eu tô muito feliz, cara. Massa. Tô muito feliz. 3 mil pessoas selecionadas, hum. até porque. O YouTube não tem como comprar, pelo menos eu não conheço como compra. É qualificada, né? Não, qualificada, não é nem selecionada, é qualificada mesmo. Porque quem tá assistindo um podcast desse, quem entra num vídeo ali para escutar, né, duas horas de live, de podcast, é porque o cara tem um interesse. Se ele tem do interesse dele para ouvir ali tudo isso que é um papo informal, ele acha alguma coisinha ali que ele vai tirar é, dali, velho. Algum tá, aprendizado, legal, né? sacou? É igual eu falei em relação à minha... Neura, né? De querer bloquear todo mundo por causa da minha condição agora de saúde. Falei, velho, eu tenho uma vida, não tem Ctrl Z. Se eu morrer, eu tô fodido. Então eu, eu tenho que participar disso que a galera tá me pedindo lá. Quando eu cheguei ali, velho, foi tão legal que a galera chegou lá, velho. E aí, e tal? Eu falei, caralho, a energia da galera. Eu fiquei arrepiado, velho, na hora. Eu falei, caralho, velho, eu tava, eu tava me sabotando com a minha Eita. saúde e. e quando você é, dá esse espaço, até a sua mente ela vai fazer o seu corpo se regenerar mais rápido também. Então você melhora a sua autoestima, melhora a sua condição física, melhora tudo, velho. Me é Com a saúde geral. Caramba, o pessoal tá ligando aqui, já que a gente tá na, nessa. Vou, vou, vou atender, tá bom? É da Rockburger. Não pagou? Não pagou? É. Caralho. Passa Oi. o Pix. Passa o Pix aí. Oi? <laughs> Alô? Gratidão até Lecil, por todo o suporte, e? pela graça alcançada aqui. Gratidão. Gratidão. Alô. <coughs> a, a minha esposa já foi aí e retirou tudo. Não, eu tô aqui. Tá tem cá. Tem aqui, tá. Hã? Ela pediu mais, ela não retirou? Boa ideia é isso, né, cara? É ficar à vontade ali. <coughs> Ah, tá. Vou falar pra ela, tá bom? Gente, vai vou precisar do... Seu... Tá bom. Valeu, tchau, tchau. Bora. Aí, aí eu vou ficar... Ué, comendo né? seu lanche <laughs> <laughs> se lá. Eu... Sei... Ó, eu não sei dizer, mas a Camila falou que pediu um pra mim. E o Maninha ali tá comendo meu lanche, é isso? mandou pra mim. Então... Não, pagamento, não, eu sei, é pagamento. Eu, eu tô enchendo o um saco. É porque a moça falou que tá pago e tem um lá. Você, não... Você busca lá pra mim? Porque ela falou assim: não, tá pronto aqui, já tá pago. Eu falei: mas não acabou de. Quem trouxe aqui? É não, mas ela... Não, foi a Camila. Ah, tá. Ah, não, não. Ela... ela falou que tem um lá pronto, que tá pago. Você pega lá, por favor? Só pra não. Vai que alguém pega, né? E deixar lá né? 100, né mano? Deixar lá no balcão. Tá é mais na a galera, galera tá. Eu acho que trouxe. Falou, não, não trouxe. Tá aqui, pô. Aí, ó. Pode vir tirar. A gente passou o lanche na frente, tá bom? Eu falei: Tá bom. Não, não só pode ir lá. Você fala assim, o César pediu, ela me conhece. Pode ser, Marcão? É no primeiro. Não, não. Primeiro. é terreiro. Primeiro é o de cima. É o Rockburger. Por favor. Marcão é. da família já, né, Marcão? tá em casa, não Gratidão tem... Gratidão novamente, até Lecil, que pela <laughs> graça cansada. Não tem, não tem erro, pô. Pelo menos hoje é melhor, aí é. já vai almoçado lá pra feira, né? Tá maluco, cara. Não fez mais nada. O combustível já tá aí. É. Eu não tava entendendo o que a moça tava falando, mas tô, tá bom, pô, mas eu acho que já tá aqui, não tá aqui? Não, tem outro aqui, pô. Esse lance que, que a gente tava falando do, do Serigrafia Podcast aqui, nesse papo informal, cara, e o Vânio tava falando desse mesmo papo informal que rolou na feira. Detalhe despretencioso e tal, não sei o que. De repente você dá, né? Você tira aquela informação, velho. Pra mim isso aqui é isso também, saca? Vai, vai trocando ideia aqui, velho. Sem aquele scriptzinho assim, velho. E você vai puxando, saca? Pode você tá. Não tá no script já é bom demais, saca? Assim, você fica à vontade. Eu te pergunto aí, você tá à vontade? Hum, tô tudo bem, Tá tudo bem. Tá, tá, tá. Não, eu tenho uma Quase questão. Eu tenho uma questão aqui. de outra já. Não, por favor, <laughs> você Não, lá que... pra nós. Cadê, cadê o skin <laughs> lá que você prometeu? Você vai querer tomar? Ai. Ah, vai puxar roda lá. Não, rapaz. tá sem assim gravado, não. É nove horas agora da noite. Dá pra enganar, nada. Né? Bora. Você vai acompanhar comigo? É, <laughs> Ó. Isso aqui, é. aqui, o... isso aqui é legal também. Isso aqui Eu vou... Tô... Não, vou não. O Souza aprovou. É, né? Ele provou. Ah, ele... <laughs> é. vai. Não vai, é. não. Não, não, não. Tem certeza? Saco, é, punk, aí é um, um punk. shot. Ah, que sei, então. então? Que, então... Tem um, é que ser? tem um copinho ali, ó, ali, ali atrás. Vai lá na piazinha. Oh, hoje tá da hora aqui, pô. Hoje é o papo é. suave. Sem, sem, sem rodeio. Sem papo sem gelo. É isso, pô. Vem aí, só, se quiser jogar uma água. Assim, tá limpo, mas fica ali, né? É bom jogar uma aguinha, pá. Pois vocês vão lá? Vou pra passear, né? Um pouquinho. Aqui não, vai os dois. A gente tá tentando fazer que nem... Eu não cheguei lá no seu nível ainda. <laughs> mas mas só gente... de você estar lá a gente já fica mais seguro ali também. Mas a porque... gente tá tentando. Quanto mais volume de gente ali vai acalmando a, a energia da, da galera. Para com as é. tremedeiras. Ó, oh, o cheirinho tá gostoso. Vai não? Não, é pra você. Quer que eu dou um gole? É, ué? dou um golinho. Primeiro aí. Também, vou hein? dar um golinho. Vou. Mas no mesmo copo. Vocês então. estão falando, mano, Você é, é goiano, não nada, mas eu vi umas coisas meio estranhas, então você não vai se que importar. Que estranho né? que é, mano? Que papo eu é esse? Pra no banheiro junto, eu não entendi. Ah, mas entendi, é isso. Né? Ninguém solta a mão de ninguém. Vai guinchado, né? Não, vou levar ele ali, porque senão ele não volta. Fica é... lá no banheiro mesmo, Olha, dormindo. Eita, nós. Deu que eu que não tô acostumado, tô uma criança bebendo uísque. Um é porque os caras que estão tá acostumados, velho. Eu não sei nem Esse como é, é que. Eu tomei uma ontem e já fiquei. Eu não sei Passado, nem como né? tem que fazer. Se você põe, deixa na boca e depois engole. Como é que é? Você sabe? A mulher é ir ir pra, pra dentro, dentro, né? Rapaz, é né? pro Tem muito. Bate, bate, bate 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 né? Né? Tem muito. de degustação. De... Não. E tem uns caras que falam que tem que dar uma cheirada antes, ah, sei mas o quê. Cheirar o quê? Preparar o estômago. <laughs> mas isso não é. Depende é, do cheirar, ritual, é isso, né? Tá, tá confundindo. As coisas, cheirar não é líquido, cara. não é, não é tá líquido, tá não. Cara, não é isso, não. Me conta como que é lá. Eu não, nunca fui lá conhecer a sua estamparia, mas sei que é um lugar. Legal também. Cara, moro na verdade eu moro no meio do mato dentro da cidade, né? Lá na minha rua é o setor de mansão, só que foi querendo ou não, né? É invasão, né? Regularizando. Os lotes lá são bem grandão, tem muito pássaro, muito animal lá, então assim, é literalmente uma florestinha ali no meio da cidade, bem arborizado, tal, tá bem tranquilo. Parece um e... sítio. É, cara, eu curto pra caralho. Depois que eu saí do meio do, do centrão lá e fui pra esse lugar lá onde a gente tá, pra mim assim, foi até bom pra liberar o estresse mesmo, saca? Então tudo que eu faço é online, quem vai lá é, já é coisa certa pra eu executar o trampo e tal. Bem tranquilo. E quando a galera foi lá, inclusive foi uma turma que o Marcão foi, aí o Jim Batista foi, velho. O nego dormiu de bar do pé de limão, velho. Lá no meio do. do... Do nada, assim, no relento, os caras lá dormindo lá, velho, nega, doido, galera é punk. Aí o pessoal ficou tão pilhado nesse curso lá que foi uma das melhores turmas, inclusive. Os caras dormiam no chão lá na serigrafia. Eu falei, galera, aí todo mundo querendo ficar junto, né? Aí o Marcão também fez um rolê lá que ele foi fazendo um rolê na Mix, em vários lugares uhum. lá. E ele falou, Vânio, dormi aí na serigrafia aí, velho. Inclusive o William, o William da Gringold lá de Manaus, foi com a esposa dele. Todo mundo dormiu na serigrafia, é um velho. Foi é um cabeludo? Um grandão, é. Mas, Mas ele é, tem cabelão? É. é. Não, ele, ele é meio índiozão, né? Isso, é isso, grandão. isso. é grandão. Inclusive ah, ele vai vir aí. A dele é do caralho, é dá hora pra é. cacete. Eu queria, pô, eu queria trocar não, se ideia Se eu não me com engano, com depois disso você, até, você ficou até, virou até padrinho do filho dele, né, velho? <laughs> foi, é. Foi muito <laughs> virou doido, assim, cara. Velho. Foi muito doido. Porque assim, a galera literalmente casalou a... lá em casa, é. lá, ficou todo mundo lá, Dormindo no chão, e, e assim. Aí eu, o, o Jim foi muito legal, que ele dormiu lá na, na, na esteira lá da Karina lá, cara, debaixo do pé de limão e sem nada. Eu falei, não, velho, aqui tá de oh, boa, tá excelente. E ele dormiu lá, eu falei, caralho. <laughs> é, e o marcando lado, é. eu falei, velho, esses bichos são punk mesmo. E isso é que é legal, sacou? É você dar esse gás. Porque quando eu vim aqui pra São Paulo, eu dormia aqui nos lugares bem punk também, só pra. Sair daqui já ir direto pra feira, eu queria uhum. ficar aqui no centro, perto do Tietê e tal. velho, os caras são raizão mesmo, foda. <laughs> e isso fez a gente se conectar demais. Aí virou amizade forte, saca? Então, assim, às vezes o Marcão me liga lá e aí, meu irmão, não vai, não vai me atender, não. Eu falo, caralho, velho, esses que eles ficam preocupados com a gente, sacou? A gente some uma semana e nego. E aí, qual foi? Tá zoado é, aí com a gente? Nessa última sumida que você deu, por um acaso. Eu tava bem ciente do que tava acontecendo Por causa do Matheus eu, Como eu converso bastante com o Matheus né, A gente fez uma parceria legal Pô, moleque, Cara, O Matheus Inclusive, mais, né, ele teve também né, Um problema lá de saúde uhum. e tal E o Matheus ele Além de ser um ilustrador foda Pra caralho a gente, Eu ensinei um bocado de coisa para ele Mas assim, o lado dele Pessoa mesmo, né, de amigo mesmo ele, ele me tirou de um bocado de, de, de Neura, saca e ele troca ideia, inclusive ele vai estar tá aí na feira ele vai vir para participar aí comigo, a gente vai vou abrir um espaço lá para ele falar sobre a ilustração. Uma coisa também que eu acho bem importante é que a gente tá trazendo os ilustradores para luz também, sacou? Porque Pô, eles eram escondidados. Isso né? é uma parada que eu tô tentando fazer hum. desde o início, desde o início, se você for lá no início do podcast procurar ilustrador Vai ver os Anz que veio, ver a Rebeca, uhum. Lisman, todo mundo que o que é, ele fala que é ilustrador falou meu, tá convidado é. velho, vem chamar esses caras, porque assim vem é, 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 deles né, essa questão da da, da fan das ilustrações fodas aí que existe aí no mercado, mas só que os caras ficam lá atrás da cortina, velho, E eu acho que não é justo a gente ter uns trampos fodaço e não mostrar quem foi que sim, fez. Sim. A gente tem que trazer eles pra luz também. E, é, e aquele lance que a gente tava trocando ideia no carro mesmo, né? Que é tipo uma escadinha mesmo. É. O carro Ilustra, quem viu. Perígrafo, ninguém viu. Aí chega a marca lá que a gente que É, a marca é que se dá bem é... pra caralho. E não é, Vida velho. Assim. Se a marca não abre espaço para esse cara aqui, os dois não andam juntos. Não. O grande lance é você tá ali prestando serviço, mas andando junto com a marca. Deixa eu. Vou colocar uma, um assunto na pauta aí, nossa A pauta invisível Tem essa parada de Que eu, eu, inclusive É assim que eu me comunico Com a Gênesis É assim que eu me comunico com a HB E é assim que eu vou me comunicar Com todo mundo, pra falar a real Demorei um, até um pouquinho de tempo Pra aprender isso, mas de uns anos pra cá Isso já tá na minha Na minha cabeça como Se um, fosse um, um estilo de vida mesmo Uma forma de pensar eu não gosto de, de pensar que eu faço negócio com empresas. Faço negócio com pessoas. Sim. O negócio é relacionamento com pessoas. É as pessoas que eu olho no olho, eu não tô olhando no, no olho de um CNPJ. Uhum. Eu acho que isso talvez seja motivo de, um, de prosperar. Você ser, ser pessoa, né? É a conexão, enfim. né? Interpessoal. Porque na verdade. Nós somos uma marca, né, velho? Rafael Juan é uma marca, Nix, Camiseta é uma marca, Telecil, que tem gente lá que faz a marca, mas a pessoa é que faz funcionar, né, no caso. Sim. Então, eu acho é. assim que essa questão do, da, da marca, ela, ela vem da, da semente, que é a pessoa, né? Se ela não fizer, se ela morrer, aquilo ali apaga, saca? E muitas das marcas suga o que o ilustrador, que o serivo, que o prestador tem de serviço ali até um ponto que ele vai lá e deleta ele. E aí ele passa para outro. A gente tava falando, hoje também, isso, isso carro, é foda, né? Saca. E ele não pensa nesse cara. Só que aí perde a essência da marca. Depois você as pessoas mesmo, os clientes mesmo, eles falam: "Cara, não, eu talvez dou a marca depois coisa... de um ano não exista mais". E o cara dono da marca vai colocar é... Não tô nem falando que é por maldade, mas ele vai colocar culpa, entre aspas, motivos, em coisas que talvez não, não foi a... aquilo que fez a causa da marca sumir. Talvez lá atrás ele não pensou nisso. Mas é por isso que eu bato no relacionamento. Quando uma pessoa tem um relacionamento comigo, é dificilmente ela vai falar assim: ah, não, vou trocar por outro serígrafo. Peraí, você não tá falando com um serígrafo. Tá falando com o César, cara. É, o relacionamento exatamente. é comigo. Ah, o nosso papo é diferente. Eu, eu quero que a sua marca prospere, porque eu, eu já me sinto parte. parte da eu, marca. mal. Parece ser visto. E vocês, mesmo. é isso? Cara, total. Assim, e eu acho que o grande lance mesmo de marketing, assim, de Instagram e tal, velho, é você botar a sua cara. Sacou? Fazer alguma Marcão faz todo dia, dar um bom diazinho lá, firmeza, sabe? É, a galera quer interação Onde quer é, pra ver... nós. Onde é pra nós todo dia, <laughs> mano. É né? bom Saca, se conecta assim, brutal, mano. E até então, eu que fazia o atendimento, e, é, e o atendimento é assim, pretensioso mesmo, falando groselha lá, saca? Uhum. Você puxa o cliente para se sentir à vontade, é. saca? Você até porque véio, se não for o cliente eu não tô igual falando você com uma hum, é. não vai ser comigo. É, okay. é isso, velho. Mas o cara que pegar você vai ser você por quem você é. É exatamente. É por causa de uns trampos né? desse aqui. Eu, eu sou legal, mano. Sabe? <laughs> e o foda, sabe o que, que é, velho? É, é isso. Quando a marca não enxerga que um cara simples igual a gente, que trabalha em casa, né, não, de repente não pode fazer parte dele lá, né, da marca, aí é onde ele perde pra caramba, saca? Porque ele acha que ele é o cara, é o foda. Superior, né? É, superior e não olha para baixo. Aí lá na frente, não é agora, lá na frente esse cara tende a, a, a mal sacou então assim eu, eu bato muito nessa questão aí da gente mostrar a cara e de repente até montar um, um produto nosso para vender junto com a prestação de serviço justamente para isso porque de uma hora para outra você fala velho eu não quero mais prestar serviço para você porque você não me dá valor então eu tenho aqui minha marca agora você vai competir comigo agora o uhum. cara que fez a sua marca crescer uhum. então cai para dentro então assim tem que ter respeito é, a gente tem muito essa questão da amizade mesmo. Hoje eu tenho amizade com o seu Yoshimi, com o Rogério da Mix, com vocês aqui, mas uhum. cada um no seu lugar, velho. É um respeitando o outro, sacou? Uhum. Não tem esse negócio de, ah, eu cresci pra caralho, agora você é o fodido. Não. Não tem isso, porque lá na frente ele pode se dar mal só porque ele falou isso. O Souza. O jornal serigráfico a gente tava muito aqui. conversando ontem <laughs> sobre, Controlar sobre isso os caras vão lá te suga depois te deletam. suga te deleta aí ele falou velho quer saber Vou falar para o cara ali que puxa só um pouquinho presta, oh. não presta muito para o seu produto sabe então assim ao mesmo tempo que ele pode ajudar a marca ele pode ele chegar pode lá ferrar. e falar velho ó esse cara aí ele tá por fora entendeu não presta como pessoa ele só pensa no dinheiro ele não pensa esse cara aqui ajudou ele. Deixa eu te perguntar uma parada, então, já, só pra não perder o fio, tá? Uhum. O que você acha quando a pessoa? É, eu aprendi com isso, tá? Eu tô falando nisso por erros meus. E eu não tenho vergonha. Eu acho que também tem isso, cara. A gente não tem que ter vergonha dos nossos que ter erros Não tem vergonha, não. É, é que os mostrar os erros. erros é, nós somos humanos. Eu aprendi com os meus erros também. E vou fazer muita merda, vou errar muito ainda. Pra aprender e fazer certo. Tem um negócio que eu vi no mercado que eu fazia parte e fiz esses mesmos. Eu hoje acho que é um erro isso. Mas eu vejo muita gente fazendo de uma forma muito mais é, feroz do que eu fazia. Eu fazia, eu era um amador. Eu vejo uma galera fazendo de um jeito feroz e falo, isso não é para mim, eu não quero fazer assim. Vou dar esse exemplo agora. Eu quero saber a sua opinião. Dos dois, inclusive, tá? vocês acham de, de empresas ou pessoas que trancam, de certa forma, outras pessoas, não importa se é fornecedor, se é cliente, não importa. A tranca de, de tal forma, é, a escrotidão fica tão visível que eu olho assim e falo, caralho, velho, por que que esse cara que essa exclusividade tão grande para ele e tendo essa exclusividade, ele vai fuder tantas outras, outras pessoas que não vai poder ter um produto, que não vai poder trabalhar também com aquela pessoa, e aquela pessoa às vezes se sente presa a essa exclusividade e também não progride, fica presa Trabalho. naquela porra. Fica uma bolha, Quem né? O que você acha disso? O, o lance é, é, na minha opinião, é, é isso, né? Você ter uma conectividade com o seu fornecedor, com o seu cliente, na verdade, não é nem cliente, né, velho? Tem que ser amigo, né? Porque se você não tem o seu parceiro, né, o seu amigo ali como um, um, um colaborador para os dois crescerem junto, aí você faz isso que realmente foi a pergunta aí que você fez, né? Você trava, né? Você coloca o cara na bolha e ele não consegue nem entrar e nem sair dessa, desse critério, né? Vamos uhum. dizer assim. Então, é, eu acredito que se você. Tem a liberdade de ter esse cara como amigo, de se preocupar com ele, com a família dele, com o próprio conteúdo ali de tudo que faz gerar o comércio, vamos dizer assim, aí você já vai mais solto, vai mais na vibe de, de crescimento, saca? Eu acho que, não sei, velho, assim, tem que ter um relacionamento, né? Que na verdade tudo é relacionamento. Se você não tem um bom relacionamento com seu fornecedor com seu colaborador, nada vai bem, nada, uma hora vai pipocar. Digamos então que esse quando quando a pessoa tranca é um relacionamento, vamos colocar no ditado aí mais popular, um relacionamento abusivo. Abusivo, é. é e isso é acontece 65, pra caralho. Mesmo. Só que nego fica maquiando isso com dinheiro. Isso. Por que que você acha que o cara que é o abusivo? Por que que você acha que ele tem essa necessidade Vamos filosofar aqui. Que ego, massa é na cabeça. Cara, ego. O ego hoje em dia tá foda. Você comentou um lance aí dos eu assim, likes Nossa, eu fechei com todo mundo aqui, mano. Se fudeu, brother. Quero esse... é. Agora os meus concorrentes fuderam. É. E eu acho que é, é bem isso mesmo, é. velho, que o Vano tava falando, assim. Ego, é tipo, foda. Tipo, é, eu acho, assim, que eu tô bem menos. Quando seja o velho, telegrafia, pá, ali, assim. Isso. É. Então, na serigrafia é, mas imagina o oh, que fala que o apelido carinhoso é o Tio Chico. É o Tio, tio, tio Chico, Chico é, né? É o Nosferatu é. é. Nosferato do é, bagulho. Nosferato né? da serigrafia. Eu tenho, eu tenho o Vani tatuado na perna. Você não viu no saco, não? Tem, velho. Ah. te mostro. Cara zoado do todo jeito, né, velho? Ainda bem que eu nem fico mais vermelho, né? Eu já tô ameaçado pra não ficar vermelho. O mais. Luiz, da é Souza tava triste esses dias aí. Ele falou que ele é o mais zoado na rodinha. Mas ele bota a roda no jogo, é, né? Bota a roda pra jogo, entendeu, né? ai, ai. Ele vai ficar feliz, agora. É velho. Não e, e nem sei mais o que falar, caralho. Não, mas ele é, ele tá é do ego da, é, Eu acho que é bem isso assim, cara. E assim é, é aquele lance. Você tá, você tá tipo grandãozão, mano. Você tá se relacionando bem com todo mundo. De repente você, saca? E cada um tem o seu momento, cara. Você não pode... Você não vai estar em cima o tempo inteiro, brother, Isso, mano, isso é lição, hein? Não vai estar, tá, velho, Isso é uma sacou? montanha russa, velho. É, você pode estar tá lá bem pra caralho, daqui é, a pouco é uma você uma tá ruim. E não é só financeiramente, não, não velho. Não, é, Saúde, não. família, é. porra, Amigos. É, eu perdi um amigo aí, tem uns dois anos, mais ou menos, que pedalava comigo. Amigo de infância. Cara, foi um baque pra mim tão fodido que eu hoje enxergo a amizade como uma outra de outra forma, sabe, assim é, quando e... você perde pessoa próxima, assim cara, você fosse assim, caralho, mano o dia que o Nelson morreu mesmo eu quero, eu quero mesmo... Tipo, chapar mesmo e, e, e trampar igual eu tô trampando ferozão, assim pá, eu preciso disso, cara, sacou? velho, eu, eu baixei a guarda, mano e falei assim, ó, velho, o é necessário aqui pra eu ficar de boa, Sim. sacou? Paguei conta que ia comprar um bagulho e uhum. tal, não quero, tipo é, é um conforto, né, velho é, mano? A gente, é. pelo menos eu tô nessa também eu trabalho para um pra um conforto e pensando na verdade em cada vez diminuir um pouquinho, sabe? É. É aquele lance. Você 10, chega ali anos, nos 50 tá... anos, você vai estar tá puxando rodo, velho, igual. Não. não vai, mano. Você vai você ter pode que diminuir, colaborar saca? de outra forma, sabe, é. conhecimento. Mas o lance que eu falei é, é tipo isso aí. Às vezes você tem que tirar de um lado, que é o lado financeiro, mas você tem que olhar mais para onde é que você se sente bem, que é na raiz, né? A raiz é onde? É a família. Amigos, brother que se preocupa e foda-se a porra do dinheiro, sacou? Porque não é o dinheiro que vai te dar saúde. Se fosse assim, os ricos não se suicidavam, né, velho? Sacou? Então, assim, hoje o que mais vale para mim lá é eu saber que o meu trampo tá bom para mim. É. E é, eu faço ele do jeito que eu quero, não tem regrinha, não tem livrinho, não tem pauta ali pra eu seguir, não. E aí isso vem de dentro para fora e reflete em quê? Nas pessoas gostarem do meu trampo do jeito que eu faço. Uhum. Então, seja oleolite, seja tela de madeira, seja isso, seja aquilo, ele vem de dentro para fora, sacou? Sim. Independente Sim. do resultado lá. Lógico que o resultado, quando você faz uma coisa com amor, ela gera um resultado massa. Mas não tem que ser categorizado. Ah, isso aqui é fodão, isso aqui é isso, isso aqui é aquilo. Ou falando com o Marcão ontem lá sobre os pichadores aqui, por exemplo. Cara, tem um trampo que o cara um dia foi preso e esse mesmo trampo que ele fez de pichação, hoje tá sendo exposto em galerias de arte aí que os caras tão pagando pau pro cara que era um pichador. Uhum. Lá em Brasília tem, várias, tem muito pô. cara assim que era aqui pichador Brasil, que hoje tem é vários, grafiteiro. né? Em exposições em Nova York aqui Sim. brasileiros, pô. Então depende muito da visão, saca César, assim. Tem cara que é hater e é hater mesmo, ele só quer saber do lado fudido Você da coisa. tem haters? pra ah, caralho, todo mundo muito tem, muito tem. Todo mundo tem. Quanto mais você faz, você está <laughs> O você lance destaca. Do olho, olho mesmo. É. É. É, é uma, é uma coisa que assim, criticada. nego acha por quê? Porque ele não consegue, ele não sabe como é que faz aquilo ali funcionar para ele ser do jeito. Do, do oleolito, eu não sei, até que eu não sei, porque eu não sou você, obviamente, né? Não sou eu o que tô sentindo o hater, não, o hate, né? Não tem como eu pegar e valeu. E falar por você. Mas tipo assim, ó, tem um lixo um aqui, ó. Beleza. É... ali o, o que eu vi, tá? O que eu vi. Hum. Por isso que eu não tenho como eu falar pra você. O que eu vi foi uma zoeira. Tanto que eu até, de certa forma, participei dela porque eu achei legal. É massa, Mas, uma, Era zoando. uma zoeirinha. Mas o, o hate que você fala não é essa zoeirinha, né? Não, esse é... aí é aquele cara que fica perturbando mesmo. O Mo, tá. um dia, tava numa live e ele falou Vani, tem um cara aqui, velho, que ele entra ali só pra estragar a live. Só pra ir lá e só achar problema na live. Aí o Moa... É, é, aí o Moa cara. falou, velho, é igual o cara que matou o John Lennon, sacou? É, velho. É tipo isso. É. O cara vai lá só pra botar o dedo na ferida, velho. E assim, pra ele aquilo ali é uma dor tão fodida que nem ele sabe que ele tem um problema mental ali de saúde, sei lá. É um problema que afeta ele lá dentro. Não sei, cara, não sei explicar. É inveja, pode ser é, tudo. É um negócio que dá pra gente... Pegar, né? E não é tão difícil, só a gente perceber. Uhum. Se o cara vai num lugar, ele começa a olhar e apontar defeitos o tempo todo de tudo, ah, isso aqui é chato, isso aqui, ó, oh, tô aqui tô com um problema aqui, ó. Oh, isso aqui tem Sei lá, vou dar um exemplo daqui do podcast. Se o cara chega e começa a falar, pô, isso aqui, oh, a câmera ali tá errada, hein? Ó, oh, a imagem tá ruim, hein? Ó, oh, isso aqui. É... Eu fico olhando e falo, caralho, irmão. Pois é, monte um do caralho, seu jeito. Véio, seguir, é. Sacou, é, não, faz Pô, aí, né? Faz, faz aí, aí mano. Nada bom, então. Pois é. <laughs> tá ligado? É. Não, porque eu aprendi até a lidar com isso, mas eu fico, na... não, vou. Não, fiquei eu, de se cara. Eu, na pira, eu ia falar, cara, não tô é. fazendo nada certo, então, é. cara. Pois é. Não, eu fiquei de cara quando eu subi, eu falei, caralho, aquele podcast é feito aqui. Porque vocês <laughs> otimizaram o espaço. É o que dava, né? Cara, é isso, você tem que fazer com o que você tem, sacou? Sim e aquilo ali, mas é você tá fazendo acontecer é, você foi esperar os... é, nunca é, o nunca tem nada perfeito perfeito não existe quando eu fui lá no Marcão também, eu falei, caralho Marcão você tem aqui uma parada muito doida aqui com um o que você tem, você faz velho, é isso. então esse é o grande pulo do gato aí que eu vejo, por exemplo, eu quando eu comecei com a serigrafia, eu era muito da vinílica né, eu comecei na sala de casa sala é vinílica, é, é conta, conta, totalmente, mas sabia não, pô. totalmente vinílica e, tipo, é, minha base todinha o foi na Tudo que era brinde promocional, né? Na época aí era a política era forte pra caralho, com essa ah, questão sim, de brinde. Sim. E a gente fazia era campeonato lá. Quem imprimisse mais adesivo ali, aí o outro ganhava qual. E o eu... Ganhava um Debzinho. Parecia um offset, <laughs> velho. Um offset ali, saca? Então, Obrigado. assim, a vinílica me deu muita base. E essa questão da versatilidade que a serigrafia tem, né? De você poder adaptar as coisas ali para ter resultado, isso aí é onde. Essa geraçãozinha de hoje não, não, não saca, não tem. Porque você pode fazer, igual lá no Marcão, vinílica numa base carrossel. Vocês já mostraram isso aqui também, né? Que dá para fazer ali. Então, assim, é adaptação, cara. Você tem que se adaptar e ter a resiliência ali de poder fazer as Esse coisas. que Esse negócio de tem, parar né? de achar defeito achar solução, né, velho? É, hum. a solução. O Aí é, que é onde eu falo, está, né? Só achar defeito, ele não acha pra defeito. Porra nenhuma, Aí velho. o cara trava, velho. Mas eu, eu acho que esse cara não serve pra nada. É, mas é se aquele lance assim. defeito. E ele mesmo não pensa em nada uh -huh. pra solucionar. Ele só vê o defeito, É, né? Eu preciso fazer adesivo agora. Aí, porra, eu não tenho agarra. Eu vou esperar comprar um agarra pra bater adesivo. Mano, os B sim que uh -huh. foda-se. Saca? Ai. Teve é um dia que tava tendo uma live, né, velho? Sei lá, alguma coisa assim. Aí eu mostrei eu imprimindo sacola. E nessa época tinha muito fã do Rafael que ficava ali jogando o Rafael lá para cima, né? E aí quando o Rafael saiu de lá e montou o esquema dele lá, aí parece que a galera mesmo fez assim: "Ânio versus é... Rafael. Fight!". Nossa, dava uma camiseta cara, da hora camiseta isso aí, hein? Caralho. Aí eu falei: "Aí vamos o falar, cara vamos falou, na verdade, então, Me... vamos falar a verdade". Run. Me falar da briga, então. Não existiu briga, ah, né, velho? Na verdade, foi um aqui, cara velho. que veio com a gente saco. aqui que meio que sabotou a gente, assim, na questão da, da parceria que a gente teve, né? Mas Não, eu, tô, eu tô enchendo o saco, cara. Eu tô Não, saco. Tudo bem. Eu, eu só usei a. Mas aí tá, <laughs> vez, né? complementando esse lance, aí esse cara na live. Acho que foi até do Moa uhum. Esse cara falou assim, porra, eu vi o Vânio imprimindo sacolinha, velho Sacolinha <laughs> plástica, que decadência <laughs> Tá eu, fudindo, olhando, eu né? Falei, é? Como assim, velho? Decadência? Quer dizer que eu não posso imprimir não, a minha é, sacolinha para vender minha camiseta? É. Inclusive eu até trouxe aí, né? Uma, uma sacolinha, né? Que eu mesmo imprimi lá, então ah, assim Faliu, é É, eu o tá imprimir a sacolinha e quando você não tava, é, não tava aparecendo mais, rede é social, ilegal. aí é. Nossa, é. mano é. Valiu, se fudeu, lá, né? Não, é? não, isso aí é feito lá, velho. Então, assim, eu tenho. Eu quero tudo... que você fale, inclusive, depois aqui, não quero atropelar, não. Do projeto. Tem um projeto rolando aí, não tem? Tem, a Balred. A Balred é uma parceria minha com, inclusive, o Matheus, né? O Matheus aí da Terracos. Que é onde a gente. Eu tô fazendo essa migração, né? De parar um pouco de prestar serviço para massa mesmo, pesada, escolher alguns clientes específicos, que são esses clientes que realmente importam, né? Eu tenho vários deles, inclusive a Dragonerd, o David da Dragonerd é um, e inclusive eu tava no hospital, velho, sem grana até para comprar o um remédio, porque assim, ó, lá no hospital, quando eu tive a trombose, o cara falou, velho, você só sai daqui se eu ver a caixinha de remédio aqui, ó, na minha frente. Aí eu fudido, né? Eu falei, caralho, como é que eu vou arrumar dinheiro aí? <laughs> e a mulher não tinha grana na época aí, né? Porque final de mês e tal. Eu falei, velho, e agora? Tô fudido, eu vou ter que comprar esse remédio agora. Remédio caro pra cacete, né? Aí eu falei, aí o, esse cliente meu, David, ligou. Aí eu trocando ideia lá. Eu falei, David, me salva aí, velho. Eu tenho que sair do hospital hoje. E esse remédio que vai resolver minha parada aqui é tanto. Me salva aí, velho. Ele falou, Vânia, só fala aí a conta aí agora. Não foi cinco minutos ele. Arrumou o dinheiro e minha esposa foi lá e comprou um remédio e, e me isso... salvou. Então assim é, é parceria, relacionamento. É relacionamento só é. Que o cara acredita em mim. Aqui eu nunca vi o cara na minha vida. A gente se relaciona há muito tempo, mas tudo pela internet. Então isso é, é você ter ali um, um né, né, não digo nem nem parceiro é você, é como se fosse um casamento de de pessoa para pessoa, sendo que esse relacionamento é a amizade, né? A amizade ela é mais foda nesse momento que você não vê o lado da luz ali, né? Tá tudo escuro na tua frente e o cara vai lá e te salva. Com a simples ação, sacou? E não é questão de seu dinheiro. Poderia é, ser um telefonema, não, não. Sim, poderia sim. ser ali um. E aí, Ivone, como é que você tá? Inclusive, o Marcão faz muito isso, né? O William da, da Green Gold também faz muito isso. É você se preocupar com o outro ali na hora que ele tá fudido mentalmente. Uhum. É porque quando você tá fudido mentalmente ali, você não, não sabe nem de onde você tira dinheiro, mesmo tendo dinheiro. Você uhum. fala, velho, como é que eu vou fazer? Aí o cara, não, velho, tô aqui pra te ajudar, velho. Não vem querer saber de curso, de nada, não. Eu tô aqui pra te ajudar. E foi isso que aconteceu. E com o Matheus também, Piero aconteceu isso também. Ele ficou me fortalecendo ali na hora que eu tava bem fracão de cabeça, saca? Aí foi do caralho. Eu respeito isso aí pra caramba e valorizo. Até, porque, é até essas pessoas que conseguem fazer esse tipo de parada. valeu mano. É, eu. Essas pessoas são especiais. Uhum. Eu já tive problema também, né? Acho que todo mundo já teve algum problema assim. Nelson teve o dele, eu, teve, eu tive o meu e apareceram essas pessoas especiais que a gente às vezes tá tão próximo da gente a gente não sabe, não enxerga, né? Não enxerga. É. E daí quando apareceu, é um negócio que marca pro resto da vida, uhum. né? Eu nunca vou esquecer dessas pessoas especiais. Hoje uhum. é, tá longe, mas tem contato, tem WhatsApp, tem telefone, Sim. mas eu sempre vou lembrar de tipo, cara, quando eu tava mais fodido, aquele cara que não é nem da minha religião, nem nada, não sei o quê. Uhum. Foi lá e falou: Eu posso falar umas palavras? Eu posso ficar aqui com vocês? Pode. Mas hum. você leva isso cara, muito mano, tempo, cara. É e você louco. pode nem falar com o cara muito tempo. Quando você vê o cara, velho, é, é que o que mesmo ser. lance. É o mesmo, lance. mesmo lance. Isso é, aconteceu é isso aconteceu quando eu e o Rafael começamos com essa onda de querer levar a serigrafia pra um outro nível ali, com aquela questão dos cursos. O Rogério da Mix lá, ele tava passando por uma situação meio punk, né? Assim, Na época não tava tão bom para ele porque. É, a internet estava engolindo o né, comércio físico. E a gente ficava martelando na cabeça dele até um ponto de ser chato, né? Uhum. Fala velho, você tem que ir para online, você tem que aparecer no online, você tem que ter um, um reconhecimento online ali. E para ele era muito difícil, porque como ele praticava muito essa questão do mano a mano ali em loja física, ele não enxergava isso. Sim, e aí, sim. quando ele descobriu e destravou isso, velho, aí a Mix deu um. Puta uhum. de um salto, vocês também na época que era muito no mano a mano aqui, porque a própria galeria ela sugere esse lance do físico, né e como vocês já entraram com essa pegada aí do podcast de se apresentar mais na, online na real foi antes disso, eu, eu, também. eu não posso nem pegar esse mérito para mim porque quando eu cheguei aqui em final de 2019 né, na Telecilca e tal a Camila já tinha feito por exemplo site, site site e-commerce 2014, precário ainda e tal. E desde 2014, sempre que dava, porque envolve dinheiro, uhum. fazia melhorias. Uhum. Então ela já estava na cabeça, ela, já, ela foi estudar publicidade também, se uhum. formou em publicidade. Então ela foi aplicando na loja, porque ela já, já enxergou lá em 2014 é. a, a, o quão precisava estar tá no digital e ser digital, né? Mas eu, olha eu vim, só, eu uma coisa que complementa isso que você está falando: que não é a loja estar online. Nós que sim, somos a sim, marca, sim. né? E vamos impulsionar isso a fazer funcionar. Por exemplo, quando a Camila começou a mostrar a cara mesmo e tem as dicas da Camilinha, uhum. isso, aquilo, aí, dicas de balcão, aí sim a Telecinco já começou a puf, puf, sim, sim. Puf, pulsar muito mais no online. Da mesma forma como todo mundo ali, meteu a cara ali no, na, na câmera ali, velho, aí o negócio funciona. É uma responsabilidade, né? É, a gente vai aprendendo, vai errando e tal. Hoje, até para quem tá nos escutando, é, pô, eu não sou nenhum mestre na no digital nem nada, mas a gente pode dar um conselho, pelo menos na minha parte. Tem que fazer. Mas toma cuidado. Porque hoje o digital também tá muito sensível. Ah, tá muito mais caramba. sensível do que alguns anos atrás. Hoje em dia, se você falar uma. uma uma merda sem querer, às vezes não é nem o que você queria dizer. É. Pra... Eles usam isso, é isso para te pra te distorcer né? e às vezes acabar com a sua reputação. Então é muito Sim. fácil, sabe? É. Demora muito para construir e é muito rápido, né? Para destruir. Para destruir, né? Mas é aquele lance, né, cara? É, quem conhece defende, né? E o hater ele tá ali é para realmente fazer a função dele, né? é destruir a imagem do cara a qualquer custo, né? Mas quem conhece a pessoa vai defender, vai fazer é... o cara se rebaixar. Ele vai se rebaixar e não vai ter como, ele vai ser engolido pela grande massa, né? Sim. sim. Então, mas de qualquer forma, tem sim que ter esses cuidados, sim. Porque hoje em dia, até se você encostar numa mulher, o nego já fala que você está assediando uhum. isso e aquilo, então é, tá meio até que nojento, saca essa parada da internet ficar ali. Usinando muitas coisas só negativas em cima de vocês. Você acha que a gente tá numa. Ô, ô Nelson, fica à vontade pra perguntar o que você quiser pro. Pro Vânia, Aquetado, viu? né? Que né? É um ping-pong. Pensa pá, pá. nas paradas fugidas aí, pra coloca aí é a vida. <laughs> então, bom, fica à vontade, <laughs> mano. A gente tá... Você grava retículo. No, você não grava essa Inclusive, né? eu tenho uma pergunta legal aí, ó, pra quem é serigo, fica até o final porque eu vou, a gente vai falar de simulado e tem uma pergunta aqui que eu não posso esquecer porque eu quero fazer pra você, quando o Juan pisar aqui eu vou fazer pra ele também, uhum. que é uma coisa que eu acho importante, não é babaquice não, fica até o final que eu vou perguntar ainda. Mas o que eu tava falando, né? <laughs> Olha o Isco que fazendo é, é tá sabendo aí, sem né ver, galera? Já botou a quinta ali, agora <laughs> é. tá na banguela ali. Ô Vani, qual que é a Tem que falar mais próximo do microfone. Falar fala a verdade. Falar a verdade. <laughs> Aí sim, é, é. Eu nunca mentira, né? sei a lá. A maior né? mentira ainda não contei, né? É. Cara, não sei não. Assim, é, é legal a gente ser. Como a gente é mesmo? Falar errado, falar palavrão. Eu gosto do Marcão porque ele, ele é bem natural e ele é bem espontâneo nessa parada, assim. Eu, eu, tenho, tem eu gente tenho uma que... pergunta pra você. Pode, mandar, desculpa aí. Pode falar. Pode falar aí. Não, manda ver aí. Complemento. Aqui, é cara, eu esqueci o que a gente tava É, tá eu falando. também. Aí, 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 quando você termina, eu vai velho, esqueci que ia perguntar, saca? É, é caraca, o negócio é, tá velho. aqui, ó. Daí, é. tá, eu já então, esqueci, mano. Eu esqueci pô, de novo o que, que a gente tava. Falando. Eu, mas não, velho, porra, velho. Mas é isso, velho. Eu acho que assim, isso a gente tem que. De ser hora a goiá gente goiá é amiga, mesmo, né? velho. E aí. É isso, meu irmão. Você é, você é bravo demais. Porra. É. Não, é isso. Ah, obrigado, mano. Era, era isso. isso, não. Era isso. <laughs> tá vendo, Marcão? É foda, bro. É, era isso, assim, velho. Até ser destravar do lance de dar curso. Porque depois que rolou esse lance de internet mesmo, assim, até o lance de internet no Orkut e tal, a galera era meio. Como é que eu vou dizer, mano? Tipo. Meio segurava o conhecimento mesmo, saca? Daquele negócio, velho, eu sei o lance, saca? Chega um neguinho pra perguntar alguma coisa, os caras é meio... Saca, dá, dá uma que cortada, é ir, né? assim. Que é. Quer travar a informação. Né? Era assim? E você destravou isso pra dar não, eu Não, eu descobri... a mentira que você contou, vai ser essa agora. Fala não. Não. Não, vale a verdade, <laughs> pô, não, ó, não quero... Ó, ó, não saboneta não, hein? Esse aí eu descobri foi indo lá na Gênesis, inclusive. É... Quando eu era muito rato de feira, né? Então, tudo que é feira, eu, eu, como eu, eu comecei com a serigrafia com 14 anos, com 16, 17 anos, mais ou menos, eu já comecei a vir para as feiras aqui em São Paulo. Eu nem podia entrar no baú, para você ter ideia. Eu, eu falsificava meio que a identidade, deixava a barba crescer um pouquinho, para entrar no baú, para conseguir vir, né? Porque tinha que ter autorização uhum. e tal. E aí eu fiquei rato de feira. E nas rodinhas de network lá da galera, porque era só engravatado, né, eu chegava lá todo fudido e era aquele cara que era tipo padeco, né, olhando lá o que a galera tá falando, <laughs> e nessa eu descobri lá o Fast Film do Scott Fresner, Scott Fresner, da, do TCEPS, né, do Fast Film, fazia os simulados, inclusive. E numa roda dessas aí eu fiquei lá rondando o cara, e ia pra lá, ia pra cá, e o cara ficava me olhando, e ia pra lá, e pra cá, o cara ficava me olhando, e eu pegava no, no CD, porque antigamente era CD, né, do programa, e eu ficava analisando. Cara, eu ficava babando aquilo ali, sabe? Porque não tinha simulado aqui nessa época e não tinha tanto plaçol também em evidência. Eu ficava, cara, fissurado pra saber como é que era aquilo, né? Só que nessa época eu trabalhava com a vinílica. E eu queria aplicar isso nas camisetas, porque. Quando eu, como eu trabalhava numa agência que fazia trampo para governo, a gente é que fazia as camisetas do Fernando Henrique, do, do Collor, né? Do Colo. E teve uma época lá que teve um desastre aí, não sei aonde, e a gente fez essas camisetas. Foi onde a gente. Eu consegui um CD do Scott foi Fresno. Do próprio, o desastre foi o próprio Collor. Não, é, também. E a gente elegeu ele e a gente foi lá e fizemos. Nós fizemos. As bandeiras pra tirar ele, que foi o um impeachment, né? Eu tenho é, até foto. Tipo, eu vou gerar esse trabalho para é, mim, vai é, Cara, eu fui lá e vendi bandeira para caralho pra tirar ele. Deu certo, graças a Deus. E com isso eu conheci o simulado. E o cara me deu um simulado, o CD, e eu botei lá pra funcionar. E foi onde eu descobri o simulado. E aí eu ficava tão na fissura dessa questão do simulado que eu vim fazer um curso aqui e nesse dia a Gênesis não participou do evento aqui. Aí teve um curso lá na Gênesis e eu fui lá. Aí foi onde eu conheci o Jorge, que faleceu e tal. É. E lá, o velho, Jorge os caras. É o cara... Pikachu, não é? É. E lá, os caras, quando eu entrei lá, os caras me trataram como se tivesse conhecido assim há milhões de anos. Eu falei, caralho, eu imaginava que o cara era mó, é boas, mó, tipo, ah, é você aqui, eu ali. Não, ah, grande, eles tal. me trataram como se eu tivesse conhecido eles há muito tempo. Foi onde quebrou o muro pra então... mim. Quando eu falo que a Gênesis é família, não é babação de ovo, cara. Não é não, é não velho. É velho. babação de ovo. Aí foi onde eu perdi o medo. Acordei de falar velho, eu posso também, estar tá lá na rodinha com os caras lá, fazendo network. Foi onde destravou minha mente. Aí eu perdi esse medo de querer compartilhar as coisas, saca? Aí depois eu fiz curso de marketing com Érico Rocha, Fórmula de Lançamento, é isso, é isso, é isso, é que... e foi onde a internet começou a realmente pegar corpo no Brasil. Aí eu comecei a fazer muito marketing. Eu fiz um também. Entendeu? Aí é, foi né? onde eu falei, cara, eu posso. Para dizer a verdade, falar a verdade, eu não tenho meu ensino fundamental completo. Eu parei na quarta, quinta série ali para ajudar minha mãe a criar os meus irmãos lá. E foi com a serigrafia que eu consegui isso. E aí o que, que rolou? Eu falei, velho, mesmo eu sendo um semi-analfabeto, eu sei fazer serigrafia. E foi a serigrafia que me salvou eu tá aqui hoje falando com vocês aqui, tá lá palestrando hoje também sacou? De lá pra cá eu vim estudando né, lógico, mas não foi uma barreira para mim Sim. e aí o medo vai perdendo aí você começa a entender que não adianta você guardar tudo para você e não compartilhar nada e que a gente começou a epocar, né, esse fomento aí da conhecimento. Essa parada conhecimento. De, de compartilhar, eu sinto que é uma, é uma grande semeadura, né você tá lá plantando uma sementinha. E quando você vê essa parada crescer, você tem maior orgulho, né, velho? Você fala, mano, eu faço parte dessa parada. Cara, eu tenho orgulho pra caralho quando eu vejo o Rafael, quando eu vejo esse... outros caras que estão aí também. Os caras se consideram pequenos, mas eu não falo o que é ser pequeno. Pequeno em quê? Ah, na barriga, <laughs> isso na certeza, perna, pô, é isso, cabelo. né? É, é isso. <laughs> pô, pequeno isso que, não existe isso é ser certeza. pequeno. Você que coloca essa condição pra você, velho. Também acho. Também então, acho. assim, não tem nada pequeno. Saca? Então, é, o lance é você fazer conexão e trazer pra luz ali o cara que quer isso que ele quer. Porra, então, é, esse lance do, da, da gente ter parceria, de ter amizade. É o que faz o negócio crescer mesmo, é. assim você fala, velho, uma simples dica ali, eu trouxe um, um ilustrador, com a simples dica ali eu poderia ter tido um melhor gerenciamento financeiro e isso e aquilo. Então cada um de nós é, é parte da formiguinha lá que eu falo que faz a massa funcionar, né? Cara, imagina só todo mundo aglomerado ali espalhando um bocado de informação, uma explosão de energia de informação que vai pegar, vai bater em alguém. E vai transformar. Com certeza. Então, a informação, ela é a transformação, uhum. né? Pra alguma coisa melhor. É, isso é muito louco, assim, cara. Tipo, é, uma hora de, de Uber pra cá, naquele né, trânsito louco, assim, velho. A gente vai trocando ideia, e você vai recebendo, velho. Nossa, nossa. Sai com um marcão com os meninos, velho. Pra ficar doido na rua, de repente, você... Isso, assim, velho. Você vai pegando uma coisa ali, uma coisa aqui, vai. Na hora que você vê, você tá mano. E não é só negócio, é, muito, é você soltar alguma coisa ali que é o um, seu bem-estar. Porque o grande lance que eu vejo, cara, é você fazer o seu trampo gostando de fazer seu trampo. Teve uma marca que me propôs uma parceria que eu não ficava feliz de fazer trampo pra marca porque o cara tava me sugando até a minha saúde, velho. E aí eu falei, velho, tem alguma coisa errada, tá errado isso. E a, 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 a condição que eu tô hoje de saúde foi reflexo disso. Eu pensei mais no cara do que em mim. Pô, já até sei. <laughs> já até ó, sei que... Tá que, tomando que... ali, o um negocinho ali que tá fazendo ele ah, ficar cara. slow motion, slow motion. Eu já, não, eu já até sei que marca que é, eu sei, ah. eu sei como é que funciona essa parada, eu, eu, eu sei do que se trata. Mas, isso é bom, é bom saber também. E a galera é aí isso, é só cara. usar a cabeça que vocês vão ficar sabendo. É só sabendo usar também. a cabeça. Então assim, às vezes você pode ser até copiado, mas ninguém tira aquilo que você consegue soltar com tanta facilidade ali, com informação, com amizade, né? Então... Inclusive, a gente não vai falar de marca, tá? Uhum. Nomes, não, não vamos. Não, nem deve Nomes. também. Mas inclusive, é Acredito eu que essa marca, ela, ela ela tomou um puta de um tombo também. Tomou. Puta de Inclusive, um tombo. Inclusive com pessoas que já foram lá na serigrafia, lá, né? Uhum, que falaram aqui também. Uhum, mas tá tudo certo. É isso Cada aí. um sabe o que faz, né? Então, mas daí talvez, Ivani, isso aí tem... Olha só como as coisas a gente dá uma volta e tudo se conecta, conecta né? Conecta e clareia, né? Uhum. Esclarece. Pra cacete. Né? É legal a gente falar, a gente, <laughs> obviamente, com. Vocês estão falando é, em certo. código Morse aí, tem não 70 certo. pessoas. Né? A conexão é, aqui, ó, tá é, afinada, ali, ó. tá afinada. Tá aí certo. o Marcão e a galera geral, gente, que porra é essa, né, velho? Mas aí tá vendo aí, galera, ó. Isso que é foda, é. porque olha só, a gente tá, vamos dizer assim, que no nível, certo? Quem quer sabotar esse nível não consegue não sabotar. Consegue, porque a gente sabe consegue. que, velho, onde é que tá o podre aí disso aí? É a parte dele, a minha parte? Não, velho. É. Todo mundo, quando sabe ali que te conhece e sabe que você não é capaz de fazer aquilo ali, então isso não abala, a gente. Não abala e, e melhora. É, isso revela. Revela coisas, né? A gente fica cada vez mais safo. Uhum. E, cada e não vez, deixa acontecer mais. E cada né? vez mais dentro dos nossos valores. Isso. Mais acreditando nos nossos valores nos e espera assim, um pouquinho. Beleza, tô vendo o que tá acontecendo e tal, tô vendo essas essas coisas é, ruins, é, no, a gente tá falando desses assuntos, mas eu acho, eu acho importante, né, com elegância, que era uhum. isso que eu ia dizer, falar com uma certa elegância, a gente não tá aqui pra... É, Achar de, ninguém, chamar é, ninguém, ninguém, ninguém não. Mas a realidade é, o que eu senti vendo tudo isso que aconteceu, era tipo assim, tá vendo como as coisas são? O cara quer dar um, um, um passo, um ah, salto maior é, que a um, perna. Salto, não, e é um salto maior que a perna e um salto burro, porque eu acho que colocou o dinheiro na frente. É, o dinheiro. É, usar Sabe? as pessoas como escada. E, e esse lance aí que eu comento e sempre falo que a gente tava até comentando, cara, uma hora de lá para cá, a gente falou tudo que esse podcast tá... Esse é o Sem segundo podcast do dia. Um foi no Uber, né? É, foi no, no Uber. E o Beijo é assim, em E sabe o que, que eu acho legal, César? É que, tipo assim, é esse tipo de coisa aí. Eu não tiro o lado ruim do que aconteceu. Eu pego isso que aconteceu e trago para o lado bom. Que é sim, assim, cara, sim. eu não vou deixar mais acontecer isso, ou então eu vou me prevenir para que não aconteça. Porque é, isso reflete na gente, na saúde da gente. E refletiu em mim. Então, assim, eu não mais nessa de ficar guardando rancor. Eu era assim, não sou mais. É... Essas coisas ruins que acontecem me faz ficar mais saf e calar a boca mais e ouvir mais também, sacou? Porque quando você fala demais também, ele não dá tempo de raciocinar, né? Assim, o que que você tá planejando ali? Porque o cara ele só quer informação, só quer informação, só quer informação e aí você vai soltando ali na vibe e aí você acaba se expondo demais. Deixa eu te falar um negócio. Quando acontece essas paradas chatas aí do mercado, é para só pra galera entender. Assim, vamos colocar que a gente não falou de marca, então eu posso colocar essa palavra. Vamos uhum. colocar como se fosse Isso é um, um contexto um, como, geral, como né? Uma, uma certa traição, como quando, quando alguém trai a gente. Vamos dizer uhum. assim, vamos, vamos trazer para o mundo de todo mundo. Sim, a só. sua mulher traiu, traiu. você por não, não, às vezes nem traiu pensamento por valores uhum. não tô nem falando de físico vamos colocar assim só pra vocês entenderem, bom aí voltando meu quando quando eu fiquei sabendo de tudo e como aconteceu e, e fiz o quebra essa juntei todas as peças e tal uhum. eu fiquei com uma raiva velho e dá vontade de de vir aqui no podcast é. e falar, vai e tomar, tomar no né? cu. É. Vai tomar no cu. Mas vai não, ser... precisa. não mas, precisa. Mas dá, não dá? Dá, não. dá. Eu, eu, pra eu, caralho. Eu, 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 eu te perguntar é, dá, não. E dá. isso é que faz a gente ficar mal da cabeça. Mas quando você percebe que tem amigos próximos e tem essa conexão, te tira dessa vibe ruim, aí você se livra disso. Porque isso é uma escravidão, né? Porque caralho, várias marcas, inclusive vários venezuelano, pessoal aí de fora, aí daqui do, da América do Sul aqui, eles são escravizados pelas marcas ah, cacete, então, quando você se livra disso aí, sabe, o valor que você tem o valor que teu trampo pode oferecer para você mesmo, aí o lance já é totalmente diferente sacou? Você se enxerga mais, você Oxente. já não fica mais naquela onda só da grana saca? você tem muito mais valor e não preço né? é. Mas Pô, só compra. eu que tô doidinho pra terminar isso aqui, pra saber esse bagulho aí, velho. É. Curioso é, aí... pra caralho. Depois o de nomes. Seu... Trabalho, trabalho de... com nomes, de brother. <risos> você... <risos> cara, a gente tá falando da forma geral, é, de né? De forma Porque o geral, cliente, é. cara, é, pode o querer. cliente é o seguinte: ele pode agregar ou ele pode destruir depois que ele te suga, né? Uhum. Então, isso é de uma forma geral, tá? Sim, Não sim. é só um cliente. É, eu, eu tô falando pra falar. Fal... Ah, pra... da pessoa. A gente tá trazendo isso. Mas como, eu, um tema. como um tema. Eu isso. espero pra quem ouça isso, consiga. Não precisa saber do que é, que é exatamente, mas. Nem precisa. Pega essa história e, tipo, peraí. Vou ficar mais ligeiro. Vou entender é. o que ele tá falando de escraviza... escravidão é por meio de trabalho. A gente. Isso. Quando percebe, já tá. É, já tá ali escravo. E, e ainda tem a, a, essa parada de, de você tomar o um golpe. Depois você ainda vê o cara se fudendo. Você fala: caralho, é como o mundo dá volta, é. velho. Pior que dá a volta mesmo. Porra, velho. Marcão, não sai no áudio aqui, Marcão. E a, a, a galera aqui, Essa é pô. Essa mas... é só pra nós. É, só pra nós. E a galera. Só pra nós. Então, eu, eu penso que as pessoas dão sinais. Então, nós, nós tá falando sobre o erro. Aprender com o erro. Então você não consegue voltar atrás e apagar o erro. Mas você aprende, você volta e fala: pô, aquele cara falou isso aquele dia. Uhum. Puta, aquele cara me fez deixa eu te perguntar um negócio, já que você tá. O Marcão gosta de conversar com a gente. Vem cá, vem cá. Mas você acha que as pessoas. Até que ponto a pessoa pode fazer uma cagada, ser elegante, alguma coisa do tipo, e se retratar e falar assim, pô, fiz uma cagada, mas. Não sou eu o cuzão. Eu fui cuzão. O que você acha disso? Então, tipo, errar é humano. Aí a gente pensa no perdão divino. Aí o que que acontece? Tem uma palavra que o Mano usou comigo, que ele falou sobre nobreza. É uma coisa que é esquecida. Aí ele falou, Mano, tem uma atitude nobre. Uhum. Aí você pensa, aí um cara que te suga, ele te dá sinal. Que não se importa com você, que não uhum. se importa com a sua saúde. E aí depois que você aprende isso, então... O que a gente passa de sofrimento, que é o sofrimento é crescimento. Você acha que, que é, uhum. é legal nascer um dente? A criança chora, caga, uhum. fica com febre. Então toda a situação... Dolorosa e penosa que a gente passa, nos traz um crescimento. Uhum. Às vezes você não precisa perdoar aquela pessoa, né? Mas você não, você não precisa desculpar ela, mas perdoar você mesmo, né? Uhum. É o um mago e seu. Você fala, não, é. a pessoa me. Eu cresci. É através aceitar, daquilo. né? É aceitar e crescer com isso. Eu é não guardar mágoa, <laughs> né? isso em guardar o bagulho né na verdade velho ninguém tem manual de instrução para ser o um cara legal um cara é... isso um cara aquilo não é, é, é ter o que o Marcão falou né cara ter a humildade de reconhecer que fez merda eu já fiz merda você pra tá cacete, no mesmo nicho velho. de atuação eu, eu acho que você tem que baixar a guarda depois tem que baixar velho, a guarda e falar assim, mano velho, Tava errado lá, e pá, não sei isso. o quê, pá, e, e mantém. Mantém, sacou? Isso. Você que ter respeito. Você não precisa ser parceiro, pai, tal, não sei o quê. Porque também, talvez, a outra pessoa não vai querer também. Mas, mano, mantém. Já ganha. Respeito, tá isso aqui, sacou? Também, é, no meu caso, foi mais isso, né? Foi mais isso misturado com outra coisa que eu não vou entrar em detalhe, porque senão vou, vou deixar muito evidente. Aqui, senão mas... vai ficar um código morse eterno aqui, né? Ah, e, daí vai, e daí vai ficar meio evidente, mas não, eu vou tenho, entrar em eu isso, não Mas, tipo assim, tem aquele negócio também de você, eu, pelo menos, sou assim, com amigos, né? E sei lá se eu tô certo ou não, às vezes eu tenho até que dar uma maneirada de comprar as dores, sentir as dores do, dos meus amigos. Nisso tudo que aconteceu, eu senti as dores de. Não importa nem se eu, eu... Eu podia não te conhecer. O simples fato de eu saber de uma coisa errada e, e grotesca, assim, que você fala, mano, que bagulho merda, tá ligado? De alguém que, teoricamente, eu também conheço, né? E o Bueno sabe o que eu tô querendo dizer. Uhum. Eu fiquei puto de, tipo, assim, mano... Caralho, velho. É, é mano, é. tipo... É, caralho, é aquele lance, velho. Assim, por que você não gosta daquele cara ali... Você não trocou uhum. ideia com ele? Não, é porque eu já ouvi, não sei o que. Ai, mano. Mas e, e aí? E essa batata quente que foi passando de papa pá, pá, pá sim, também, sim. sacou? Chega ideia, chega na ideia, troca ideia com o cara e vê é. se é isso mesmo. Aí você tira a sua conclusão daquilo ali, sacou? Sim. Aí fica aquele telefone sem fio, né? Você é, falou A, ah, chegou Z lá no final, né? Aí. Como é que resolve isso? Não, depois que a gente tem... Hum. a gente pois é, tá virando bagulho. Costurar, já, né? Vamos costurar ali um pouquinho, né? Deixa, eu vamos mudar de assunto então, falar de coisa boa. Simulado. Você sabe quem começou o simulado no Brasil? Vamos falar de Brasil, não vamos vale. falar lá de fora não. Quem, quem veio com esse primeiro papo de simulado no Brasil? Vocês? Cara, o simulado assim, que eu conheço, que trouxe pro Brasil, foi o Scott Fresnel, tá? Mas quem começou a aplicar ele, eu não tenho certeza quem começou a bombar isso aí não. No começo, quando surgiu o Plasol aqui no Brasil, inclusive tinha Fremplast, tinha Genesis, tinha Texpal. Acho que Texpal ainda não fazia muita parte não. Tinha umas é empresas. Eu pensei, aí. Eu não era nem para isso, né? É. Era para vedação de de carro para outras coisas que era feito, né? Isso. Aí, mas eu conheci com o Scott Fresner, tá. tá? E eu via as estampas gringas, né, velho, Aí eu ficava alucinado com aquilo lá. E eu tive a oportunidade de eu junto com o, o Mola lá em Brasília e uns outros serígrafos lá, de trazer uma equipe da Fremplast para fazer uma palestra lá na minha loja. E quando eu conheci o Plassol, foi quando eu fiz o meu primeiro carrossel, né? Eu mesmo produzi e tal. E a gente teve um workshop lá que foi do caralho, inclusive. E depois que eu comecei a aplicar o plaçol e o simulado, mesmo na maneira tosca, sem equipamento, foi onde eu também apliquei a questão da cura imprensa. Isso há uns 20 e tantos anos atrás. Porque um amigo meu tinha uma estufa, eu não tinha, e ele era assim, do outro lado do, do prédio, onde eu tinha uma, uma serigrafia também. Só que eu não tinha equipamento. O que eu fazia o simulado e não tinha como curar e num, num certo dia lá não sei o que deu na minha mente lá que eu falei cara eu vou curar essa porra na prensa e eu fiz na prensa e eu fiz um trabalho para a polícia federal aqui dos portos que tinha uma uma aplicação lá num material teflonado que era as capas de chuva da galera do porto e esse material teflonado não tinha porra da, da tinta que segurava lá e eu, pensando nisso, eu falei, cara, se essa porra não gruda no plaçol, eu vou usar isso aí como base pra curar o Plassol, porque ele não gruda ah. e era um tactel teflonado, ah, saca? Tá. Camberra, eu acho, era o nome. E eu usei a... comecei a usar isso aí pra curar o plaçol. Tá. E se deu fosse bom. a manta? E deu bom, não era manta. Não, mas como era se um... fosse, eu Como se da fosse da manta. a manta, só que era um tactel sim, teflonado. Sim, né? E deu bom essa parada. E eu comecei a me empolgar mais ainda em fazer simulado. E comecei a fazer um simulado Tosqueira aqui, outra ali Aí eu, foi onde eu comecei a usar Bastante as tintas indexadas Da Frameplast, que eles lançaram Aí depois a Genes entrou também com a linha, a Texpal Entrou com a linha, só que nessa época As, as tintas elas, elas eram Muito duras e muito difíceis De secar E aí eu consegui é isso, aí Teve uma evolução do caramba Do né? caralho, velho do caralho. Uhum. Aí eu falei, porra, velho e nessa época eu comecei a fazer os meus flash cures também, com a galera lá de Brasília. Aí eu comecei a produzir flash cure, carrossel e tal. E aí o negócio foi evoluindo e aí a, a Genesis, cara, deu um salto monstruoso nessa questão do PlaSol. E eu como eu sou muito fã da Genesis, eu meio que foquei só na Genesis, Foi na época aí do do Jorge, quando eu fui uhum. fazer lá o curso com eles lá também. E de lá para cá, eu falei, velho, o que, que eu preciso é trabalhar numa linha, exclusiva ali, principalmente camiseta preta e trabalhar com, com, com a parada que me dá resultado. Então eu não vou trocar por outra coisa só para ficar tendo a diversidade ali de produto. Eu foco só nisso aqui. Uhum. E aí eu comecei com, com plasol bastante. Aí teve a migração de sublimação que tomou de conta. Eu não abandonei o plasol. E aí eu fiquei nessa de plasol, plasol, plasol e Consegui fazer com que o Plaçol fosse bem minado aqui no Brasil todo, saca? Uhum. Através desse trampo que eu fazia. E aí eu não sei o que que aconteceu, né? depois que eu colei com o Rafael também, a gente fez o um negócio pegar mais corpo. Né? E nisso a, a serigrafia ela já estava meio que decaindo ali, dando muito espaço ah. para sublimação. Mas a gente se manteve firme ali com o plassoal, e as, as empresas começaram a dar mais olhar para o Plaçol. O negócio pipocou, né? Você falou da, da, dessa decadência que acontece, pelo menos é a minha visão, tá? E eu não tô criticando, tá? É, sempre que vem uma nova tecnologia, ela no início, principalmente, ela ocupa um pouco o lugar da outra tecnologia, como e... aconteceu com a sublimação. Uhum. Essa é a minha visão. É, eu vou voltar, galera, eu vou voltar pro simulado porque eu ainda não fiz a pergunta que eu quero fazer. Mas só para não perder o fio da meada. Agora tem a... Eu sei que não é tão recente, mas tem o DTG. E agora o mais que tá bombando mesmo é o DTF. DTF. Tá bombando pra cacete. Todo mundo só fala de DTF e tal. E fala o que, que você acha dessa questão DTF ocupando, de certa forma, parte do mercado da serigrafia. Pra você isso acontece, não acontece? É, é natural? É, você já tem uma... Uma visão disso, de tipo, tá, isso é natural no início, uh, ocupa um pedaço, mas daqui a pouco vai ter os, vai vir os problemas do DTF e daí, a, e daí vai acalmar. O que você que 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 acha? Eu quero saber o que você que acha de tudo isso que tá rolando aí de DTF. Cara, eu acho que essa tecnologia, ela não vai parar, ela só vai avançar, né? A gente tá até conversando sobre isso aí também dentro do carro, que era outro podcast ali, eu e o, o Niels. <laughs> Cara, toda tecnologia ela é bem-vinda, né? Inclusive, para mim já até me abriu o olho. O Moa falava isso, o Rafael falava disso, eles falam disso, o PH fala disso também. A gente só tem que fazer a conexão do que que o DTF pode agregar com a serigrafia, por exemplo. Eu tava falando com o Nielce ali, até mesmo com o, o Ângelo, né, da Print One, One Print, não sei eu tô tão bêbado um, aqui um agora que agora que Mano Print é a, lo, a nova do Ângelo. Do, do, do do né? é que ah. ela veio para agregar tá ela não inclusive, vai abafar eu sou, sou, inclusive eu Ângelo contar... eu... quando quiser vir aqui no no Serigrafia Podcast tá convidadíssimo vem aqui contar sua história Serigrafia Podcast é aberto para todos todos do mercado tá sem inscrição é, mas e aí o que que eu percebi eu falei cara Lá a gente faz as etiquetas das camisetas no modo impresso mesmo, e a galera gosta muito disso. Eu acho que o DTF não vai abafar a serigrafia, porque tem o um lado artístico da serigrafia que o DTF não tem. Então, só apertar o botão. Eu vou fazer a parte do não demônio aqui Você é o advogado do Diabo. <laughs> Pode tá? ser aí, tamo aí. Tem dois aqui para é, defender. O Moa, o Moa, eu não vou falar pelo Moa, mas vou falar sobre o que eu entendi do que ele falou, tá? Talvez eu tô falando, depois o Moa vem aqui e me desmente. Mas na visão que eu entendi do Moa, ele ele tem uma. Ele está, pelo menos agora, talvez mude de né? ideia, não sei. Mas ele tem uma visão, pelo que eu entendi do mercado, muito mais do mercado. Mercado, mercado e esquece a parte artística, esquece a, o ser humaninho ali que tá puxando o rodo, etc e tal. Foi o que eu entendi de questão mercado, o que faz a sua empresa crescer, dinheiro, estamos falando agora de dinheiro mesmo. Uhum. Falando de dinheiro, esquecendo essa parte artística e tal, vamos trazer aí, assim, o Mo colocou algo na, na nossa conversa quando ele veio aqui com o Luiz da Estamparia Souza, do tipo, cara, a galera, o cliente tá pouco se fodendo do que tipo de trampo que você faz, se é artístico, se não é artístico, se é você que tá puxando o rodo, se é manual e não sei o quê. A gente quer saber do resultado final e foda-se do jeito que você, que você faz. Mas... Eu discordo dele, falei isso pra ele aqui naquela época, porque se eu concordasse com isso, eu estaria indo contra os meus valores, tá ligado? Eu estaria indo contra o que eu acredito de relacionamento pessoal. Uhum. Eu estaria indo só pelo relacionamento empresa-empresa. Pensando só em empresa. O que você acha? Tipo assim, o público final tá pouco se fudendo se é serigrafia ou se é DTF? Cara, eu acho que não, velho. Na boa, assim. Pelo menos os clientes que chegam até a gente, é, tem alguns que, que não, nem sabem mesmo com o que, que a gente trabalha, quer estampar apenas camisetas e, e pronto. Sacou? Tem gente que pergunta se trabalha só com serigrafia mesmo. Ah, você faz outra técnica além de serigrafia, saca? Assim, essa galera que chega mesmo perguntando isso, velho, é, eles sabem o que é serigrafia, sabem o que é DTF, DTG e tal, saca? Transfer, formação. É, pra mim, velho, não dá nem como... Tem nem como correr disso, saca? Eu trabalho com isso, eu vou defender isso, né? É, pra mim é um lance artístico e esse lance artístico tem que ser cobrado esse valor artístico, tá Não é só um trampo, eu vou sentar lá... Ah, tirar uma arte, vou estampar a camiseta, pintei a camiseta e é isso. Não, velho, para mim é um processão todo, sabe, que tem que ser é, levado em consideração. O meu lance artístico disso, apesar de não ser minha arte, tô prestando serviço, uhum. a gente faz artes de artistas, então, né, com a gente também, velho. Então, assim, para mim, velho, você tem que agregar tudo nesse nesse sentido. Cê, velho, é um bagulho artístico, eu faço um lance desse jeito, né, vou imprimir o lance e pregar ali, beleza, velho. processo pode ser mais rápido, pá. Mas em relação à qualidade tal, tá, grana e não sei o quê, velho. Tipo... Legal, vamos falar de qualidade então. Que foi um tema que eu abordei e deu mó um buchixi. Ah, então, inclusive, ah. É, eu cheguei grudando adesivinho em, né, na feira do ano <laughs> passado. Feita, eu e tô eu tô fiz ]zinho. essa. produzir essa camiseta com o Luiz agora. Eu gosto de alfinetar isso mesmo, mano. Mas assim. É, aí a gente saiu com o Moa, eu eu, eu fiz uma, eu mandei fazer uma camiseta de time de futebol da Locomotive, né? E o Moa assim, fakezão, né? Isso é fakezão mesmo, né? Camiseta toda sublimada, cadê a serigrafia, sabe, mano? <laughs> e, e eu peguei já é, DT, DTF com, com o Ângelo lá para fazer também, velho, saca? Porque o cliente queria uma é. estampa na manga... E ele levou a camiseta fechada já uhum. e, eu, e eu só faço manga aberta e tal uhum. Mas, velho, tem isso aqui, eu não usei Bora, bora, sacou? Então, assim, mano, não tem treta nenhuma com isso Mas uhum. você vê a diferença de, de... De qualidade Então, é aí que tá né? Teve aquela conversa lá Eu quero passar rápido por isso para o pessoal não achar que eu sou chato do, da, da conversa da qualidade Tem diferença de qualidade? Telegrafia e DTF. Cara, eu acho que, complementando isso que você perguntou anteriormente é. aí, vai muito do público, tá? Porque tem público que não tá nem aí, se você vai puxar roda se vai, se é isso, se é aquilo, não quer nem saber da margem, não quer saber da durabilidade. Então, depende do perfil que você tá criando ali do seu cliente, o avatar que você tá criando, né? Então, se eu quero gente que valoriza o meu trabalho, eu trabalho esse público eu quero pessoas que só não quer saber de nada e só quer saber de preço uhum. aí já é outro público, aí já é DTF, né mas os dois, eles podem sim trabalhar juntos, né sim, sim. por exemplo, isso eu concordo tava, eu tava falando com, com o Niels que a partir de agora eu não vou fazer mais etiqueta impressa em Silk porque a gente tem que desvirar a camisa, silcar ali e tal e isso toma um tempo, né é que você não deve ter assistido minha conversa com o Moa foi exatamente isso que eu falei eu falei, mano eu posso... se eu fosse contra o DTF é, não, as estampas não que eu ofereço pro meu cliente quando ele pede etiqueta todas as etiquetas que eu faço são em DTF é cara eu muito não melhor não vou perder meu tempo é, fazer não perde etiqueta não tempo porque a etiqueta Falei ela vai isso. agregar vai ficar legalzinho é, mas é. ela não vai tomar a e também a etiqueta se depois de algumas lavagens ela se ferrar é. toda é etiqueta tá ligado etiqueta mas resolve ali o problema do cliente uhum. então assim dá para os dois andarem junto excelente né a aplicação mas eu ainda acho que a serigrafia ela tem ali seu espaço, seu público e a galera que é... quer é qualidade é igual você falar assim, cara eu, me dá uma camiseta PV e me dá uma camiseta de algodão, quando ele vestir aí ele vai saber a diferença é igual ter filho, quem não tem filho não sabe como é que é ter filho, mas uhum. todo mundo fala porra, ter filho... Meu filho é uma despesa do caralho, não sei uhum. o quê. Mas quando tem um filho, fala, velho, foi a melhor coisa é que aconteceu é na minha vida. verdade cacete. Entendeu? Sei. Então, é a mesma coisa, assim. O algodão, quando você usa ele, dá uma diferença do caralho pro sintético. E tem público específico pra cada segmento, velho. Sim. Um não atrapalha o outro, só agrega. Então, eu acho que o DTF tá aí é pra colaborar. A serigrafia não vai morrer, tá? Porque não morre, sabe? Essa... Morre. Não vai perder seu não espaço. Não vai perder, então. não perde. Então, para se fazer DTF, para se fazer serigrafia, precisa de pessoas lá executando o trampo. Quando a pessoa bota o conteúdo dela ali no trampo dela, gera muito mais valor, não tem preço aquilo ali, uhum. tem valor. Aí é onde você tem que escolher, quero preço ou eu quero valor? Eu trabalho com valor. Valor é o quê? O meu tempo Despediçado não, investido naquele uhum. trampo ali, as pessoas valorizam mais. Por exemplo, a Ferrari: se fizer um, mil Ferraris aí botar para vender, acaba em dois dias. Por quê? Porque tem nego que paga por aquilo ali. Agora, se eu for pensar em preço, mas pode ter certeza aí você que também andar. o valor vai descer. Pois é. Porque ela vai colocar muita Ferrari no mundo, o valor da Ferrari cai. Isso. Então ali é valor, não é preço, uh -huh. a Ferrari é dois barão, é 3 milhões. E quem quer comprar uma, uma então, Ferrari, é ele não tá pensando no preço. No preço. Ele tá pensando no valor. É. O, que, que, é, o que, que é a Ferrari? Isso. É. Então, assim. Que que vai, isso que que tem vai muito representar do que, que você quer que pra andando, você, andando. né? O que você quer? Você quer só valor? Você quer só aperta botão? Ou você quer o preço, né? Tem essa distinção. Mas os dois, cara, dão pra andar de boa ali, ó. Um ajudando o outro, sacou? Vai de você saber fazer isso aí funcionar. Legal, legal. É legal, porque daí é é, Você pode pegar trafiar, uma Ferrari né? também, colocar um, um pneuzinho Pirelli Fudido ali, sacou? <laughs> é isso. Serigrafia DTF é isso. É. DTF é o pneu fudidinho, tá zoando. É. <laughs> Mas é isso, cara. Você tem que saber mesclar, saca? Não tem esse negócio de regrinha, aí, isso e aquilo, não. Ah, não tem agora... melhor, então. É, velho. Eu acho que não tem, tem, tem melhor. melhor, tem melhor não. Pra você cada que ocasião. escolhe o que, que é bom pra você. Cara, ah. eu quero estar nesse mercado, quero estar no outro mercado. É isso, velho. Não tem que ter. Ah, ah. agora é só isso é isso, não. Né? Sim, entendi. Deixa eu te, então fazer a pergunta lá da do simulado. Eu vou fazer a pergunta, daí você vai responder, eu vou escutar, mas eu vou ali pegar um negocinho que eu esqueci de pegar. No simulado eu queria fazer uma pergunta que é o seguinte: O que que você usa de critério para diferenciar simulado de cromia? Daí vamos vamos me aprofundar um pouco mais, senão vai ficar muito fácil de responder. Vou trazer perguntas de alunos, né? Pessoas que alunos, clientes, etc. E tal. É o que ele vai fazendo as perguntas. E a gente fica tipo, caralho, é verdade. Tá? Vamos lá. Vamos. estamos comparando então a cromia simulado. Beleza? Só que daí na cromia, eu já vi muita gente dizer que, por exemplo, ah, mas você pode pegar se você quer uma cromia um pouquinho diferenciada. Dá para mudar as cores da cromia? Usar o sistema cromia? Mas você pega uma cor lá que era para ser uma magenta e coloca um pouquinho de flúor nela porque você vai achar que ali a cromia vai funcionar melhor se você modificar a tinta da cromia. Vai, vai, vai avaliando tudo que eu tô falando. Uhum. Ah, continua sendo a cromia se você modificou a tinta da cromia? Ok. Simulado. Como que você define o simulado? Ah, para ser simulado ele tem que ter retícula, ele tem que ser todas as cores é, criadas, tem que ser uma cor que vai ter sobreposição, por que, que eu estou fazendo essa pergunta e por que, que eu acho tão importante se é que dá para a gente colocar dentro de uma caixa, não para fechar e selar essa caixa, mas para deixar de uma forma mais fácil o entendimento para aquele cara que tá começando, que ele não consegue entender o que que é o simulado e o que que é a acromia, quais são as diferenças, o que, que difere uma da outra. Uhum. Cara, o simulado, ele é uma cor que você realmente tem que fazer, né? Uma cor específica para ser aplicada ali, né? Então vamos supor que um degradê de um sol, por exemplo, na cromia, você faz ele com amarelo e laranja, reticulando ele, né? E ele vai tendo ali o degradê, né? E, e o tamanho dos pontos vai dando essa ilusão de ótica de que você tem ali um gradiente. No simulado já é diferente, cada tom. Ele representa uma cor sólida que ele vai, através ali do gradiente, dando também uma ilusão de ótica ali do degradê. Mas são cores sólidas, né? Uma cor, ela não vai sobrepor a outra para formar outra cor. Aí, já na cromia, é dessa forma. Em relação ao que você falou também do, de repente, colocar lá, é, fazer de uma cromia... É, agregar canais ali para ter um simulado também dá para fazer mudando os tons de magenta para flor né do amarelo cromia um amarelo é, fluorescente ele vai ter mais vivacidade e com isso você tem umas cores ali mais vibrantes né no simulado você tem realmente cores vibrantes né porque como a tinta que você trabalha ali super opaco ela te dá uma consistência de cor bem melhor a, a para quem tá enxergando essa cor, entendeu? Na cromia ela já fica muito mais pastada, ela não tem aquela consistência que o plaçol super opaco tem. Então assim, tecnicamente a pessoa que quer fazer uma cromia para, entre aspas, economizar cor, ela não vai conseguir o resultado de um simulado. Eu peguei aqui, acabei, acabei de pegar a camisa da Telseu aqui, por exemplo, nesse é trampo presente, aqui, tá? Já ganhei, galera, ó. Trampa aqui feita até pelo Rafael, né? E representa bem isso aí que a gente está falando, né? Essa transição de cor, né? o volume da estampa, o brilho da estampa, você consegue muito bem com o simulado, né? Que são cores super opacas ali, fazendo esse trabalho aqui direitinho. Na cromissa, aqui vai ficar tudo muito embaçado, ainda precisa de uma base branca lá para calçar tudo tá. isso aqui, né? Na camiseta preta. No simulado tem sobreposição de cor? Simulado? Se você angular de forma diferente, você que tem essa opção de fazer ou não, né? Uhum. Tem sim, sobreposição, ou então você pode colocar uma do lado da outra. E é o mais comum? O que, que é o mais comum? Cara, eu acho que não tem essa regra de ser mais ah. comum, tá? Eu mesmo, eu faço lá pixel com, com halftone, né? Que são ah. as retículas. Então, eu trabalho do, da melhor forma que eu vejo a arte. Se eu ah. vejo a arte... Ela é muito pesada, eu vou trabalhar, trabalhar ela para ela ficar mais leve. Ah. E isso você faz através das retículas, né? Quando eu estava falando com o. Ele? Ab... Abidil? <laughs> tá vendo aqui que a ah, cerveja faz? Eu né, esqueci não, o nome Abidiu, dele. É, Abidiu. Vai, vai. Abidiu. Três caras com o nome, Caralho, né? Velho, Acho que é Abidil, né? Não, é velho. Abidias. É o Abidias, Abidias, é Abidias. É Abidias. Abidias. Ele me mostrou uma técnica lá. E é esse entrelaçamento ali. A gente fecha os poros da malha através da retícula, angulação. Uhum. Tá? Então, assim, a gente trava a malha e não deixa o, a própria malha influenciar na uhum. pigmentação lá da, da tua tinta plassol, né? Então você trava isso. Então, tudo é angulação, tudo é técnica. Então não dá nem para eu comentar muito a fundo sobre isso, porque para quem é leigo no assunto aí de saída de filme, reticulação, ponta e tudo mais. Vai falar, caralho, o que, que esse cara tá falando? Então, acho que você... Esses caras que são iniciantes, eles têm que passar pela cromia, tá. pra depois passar ali pelo plaçol, mas tem que ter esse lado técnico bem claro na mente dele, que é pra ele entender que até a malha influencia lá na, nessa resolução, no tamanho do ponto e tudo mais. Tá, mas, mas só, só pra eu... Pra chegar no resultado. Pra eu, eu entender também, né? Simulado. Ele pode ser, pode ser uma tinta sem cobertura e ela soma com a outra tinta e dá uma terceira cor, pode ser? Se for no fundo branco, sim. Se for no fundo preto, não. Aí ele precisa ser uma tinta super opaca, né? Tá. Mas ele pode gerar também Eu a... já usei, eu já fiz um simulado que teria um foguinho daí eu bati uma base reticulada branca, fez o fogo com um, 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 que... um amarelo que eu usei a cromia e eu quebrei o vermelho. Sim, dar aquele Sim. De Cada Sim. caso é um caso. Não tô ah, falando mas que tá, dá, mas e que não. Tudo dá. bem, mas eu tô só, só pra gente ir pontuando, assim. Pode se chamar de simulado. Quando você usa as tintas e não são cromia dá para fazer simulado também mas sem sobreposição de cor dá até para fazer uma sobreposição de cor através das retículas ali tá, né tá. para conseguir mais transição de cor então tá, o que era tá. muito duro a transição ela já começa a ficar mais suave tá. em detalhes que são pequenos então dá para fazer sim o um simulado com tintas que não são cobertura uma em cima da outra para ganhar essa transição tá. Ela vai ganhar mais uma cor. É como se você pegasse uma retícula e uhum. orasse ela no meio. Então ah. ela vai ser metade vermelhinha, metade laranjadinha. Então ela ganhou o okay, quê? Uma transição maior ali, fazendo com que aos olhos nu, né? Ao olho nu ali, você tenha essa sensação que está mais fluida ali a transição de cor. tá Legal. Tá, então, então, beleza. É aquela dá, outra dá pergunta ser... que o César fez, desculpa, da quadricromia mesmo dá tá, uma magenta por um um flor rosa primeira tá vez é o primeiro curso que eu fiz lá em 2018 que tava tá você e o Juan, vocês uhum. fizeram nós fizemos isso cara só de você mudar <coughs> do magenta para o pink e ainda dar uma quebradinha nele uhum. não é nem quebrar né você adiciona um pouquinho do, do... O cian, né? Nele, aí ele fica já mais magentado, mas ah. ele é flúor. Uhum. Meu, a estampa fica do caralho Legal, e é uma cromia. Isso que eu ia falar, continua sendo cromia. Cromia, porque elas são translúcidas e uma cor vai bater em cima da outra e formar outra cor. Ou seja, você usou, então, mas para você usar, então, o, o flúor, necessariamente você quebra ele também com o incolor. Não, ele já é incolor, né? Porque as tintas de cromia elas são translúcidas, não, né? Mas quando você usa o flúor que não é cromia não, aí já é o flúor super opaco no caso. Não, mas né? daí é. você vai lá e quebra ele com o gel. Não, um mas aí você usa o gel. Ah, não. Se você, você pode até pegar o Plasol Free incolor, você pega um flor é, super opaco uhum. e quebra ele isso, com esse incolor. Isso, isso, Dá isso. pra usar tá assim tudo também. Certo. Ainda quebrou. Conti continua sendo cromia. Tendo flúor, é, E cromia também. Ah, tá, legal. Entendeu? Porque você quebrou ele ali. Com Era um... essa a minha dúvida. Porque tá. o que a galera pergunta fala, tá? Não, se é cromia, eu tenho que ficar no que a cromia diz que é cromia, que é o Semic. E a gente. Eu tenho a mesma é, concepção de ideia de vocês. Não, velho, a cromia não é só isso. A cromia é uma ideia de como você faz essa parada. O fato de você modificar uma cor, mas continuar usando todas as técnicas da cromia, não vai deixar de ser cromia. Essa é a minha concepção. Então, uhum. vocês, é isso mesmo. Sim. Porque, na verdade, é, a... É, a quadricromia, o semic, né? Ele, são, ele é encaixotado pelas cores, né? Ciano, magenta, amarelo e preto, certo? Na cromia, na verdade, a monocromia ela pode ser feita com a tinta translúcida e com a tinta super opaco também, que são níveis de gradiente ali da mesma cor, sim, certo? Sim. Então dá para você pensar assim, cara, eu posso fazer uma cromia mudando lá no próprio setup lá das cores para tintas que são peropax e quebrando ela e isso, formulando isso, ela isso. com outra pigmentação, por exemplo. Aí você faz o efeito que você quiser, uhum. mas continua sendo acromia porque técnica, ela tem níveis de técnica de... cromia. Isso. Beleza? Entendeu? Agora voltando para o simulado, então, a gente já colocou que o simulado pode sim ter a técnica de quebrar a cor para criar novas mais uma, cores. Novas cores, mais uma, então, faz parte Inclusive, também eu tenho, do simulado. eu tenho eu o trampo aqui, ó, que a gente usa a técnica da transparência para gerar outras cores. Nesse caso aqui, ó, a sombra, sombra ali, né? A sombra Isso. do rosto aí, ó, ela é feita com uma tinta translúcida que pegou no rosto e pegou também aqui em cima do cinza, ó. Pegou ah, em cima legal. do cinza, seja, pegou tem... em cima seja, aqui do mais dentes. de uma cor. É, então assim, com uma cor, eu posso gerar mais legal, três, legal. quatro, cinco cores. Com uma cor só Porque quebrou, Dependendo eu... de onde ela vai cair, que é o fundo muda de cor, vai ter uma isso, cor diferente. Isso. É, isso é fantástico. Isso é de uma aqui... inteligência é, eu... <laughs> que não é artificial. É, que não é artificial. Eu fiz, eu fiz um trabalho pro cara que eu usei esse lance de quebrar o preto e quebrar o branco também e quebrando o preto e o branco ah, deu 22 você cores, um, velho. falou um lance legal pra caralho aí agora. Imagina ó. se eu fosse, tipo, pá, tirar a casa Nossa, é. é velho. Na cromia, aí, por né? exemplo, na quadricromia, você pode ter dois ou três magenta, dois ou três cian, dois ou três ou quatro pretos. Depende de você fazer, com a mesma quatro cores que você tem lá. Eu já fiz uma cromia lá, usando três pretos com a mesma chapa do canal alfa lá do, do, do preto. Você cria o canal alfa, mesmo sendo acromia. cromia, você uhum. cria o um canal alfa, e aí você tem o tom mais chapado do preto, o tom mais quebrado, a gente, eu te expliquei isso aquele dia, né que você me pediu é. um help lá, você pode fazer o preto virar ele sólido, translúcido e bem ralinho, tá. o mesmo preto, com a mesma chapa do preto da cromia. Uhum. E aí vai para o cian, vai para o magenta... Porque você pode colocar. Mas esse preto vira três telas, então? Três telas a mais, isso mas sendo não... da mesma cromia. E isso não vai mudar o fato de ser uma cromia. Não. Legal. Ele só vai dar mais o quê? Volume na legal, imagem, legal. mais vivacidade na imagem. Você pode usar o Cian cromia com Cian fluor. Legal. Na mesma chapa lá. Na mesma chapa, não. É usando a chapa do Cian, mas colocando fluor também. Tá. E assim vai com magenta, assim vai com preto, assim vai com amarelo. Entendeu? Pode criar mais canais alfa. Só que vai dar mais tela, né? Beleza, vamos colocar mais um, mais um ponto, então. Já, já colocamos aí um ponto, falamos bastante da Cromia, inclusive, ó. Estamos desmistificando aí algum, algumas dúvidas da, da galera que vocês sempre mandam pra gente. Vai voltando pro simulado. O simulado pode, sim, Você que pode falar. Eu vou no banheiro, onde quer? Que Lá <laughs> é embaixo? Você vai no banheiro, Quase. você vai retocar a maquiagem que eu sei. É. Pô. Lá embaixo um no, vai estar tá lá embaixo no cantinho, assim, a portinha preta. Mas o grande lance aí também, o, o César, é que isso não tem regra, tá? A gente que inventa ali, faz a loucura da gente, dá não, certo. Não, eu sei, mas eu tô só... Eu tô... Não tô querendo colocar regra, mas eu tô pontuando para tentar facilitar na didática de quem tem essas dúvidas, para começar... Uma, de um jeito assim, é, tá, vou entendendo por aqui depois eu, eu expando. Uhum. Só para facilitar nessa didática de quem tem essas dúvidas, na verdade. Uhum. Essas dúvidas que eu tô passando hoje não partiram apenas de mim, né? Porque eu já tenho a minha, as minhas verdades, digamos assim, por causa uhum. que eu faço os meus testes, né? Sim. Mas eu não posso, com a pouca experiência que eu tenho, ditar. Tá". Então eu trago aqui para pessoas que têm muito mais experiência, por exemplo, você... Pra poder ajudar a gente a criar um norte aí pra essa galera que tem mais dúvidas ainda. Entendi. É, por exemplo, então o, o simulado dá pra, dá pra fazer isso, ele não vai deixar de ser simulado. A cromia dá pra você é, mudar as cores dela, ela não vai deixar de ser cromia. Usando a técnica certa, vai continuar sendo cromia. Beleza. Uhum. Pensando agora de novo no simulado, tem a questão dos simulados. Quando a gente fala de simulado, o que, o que eu sempre vejo assim com, com maior destaque, evidência, é aqueles pontos pequenos que caem do lado de outros pontos e dá uma ilusão de ótica formando uma outra cor. Uhum. Isso é uma principal característica do simulado? Dá pra você criar vários tons criando angulações diferentes, né? Usando até o fundo da malha como sendo um terceiro tom, Sim. E cobertura também, porque se você pega um ângulo da malha da retícula e coloca ele um pouquinho diferente do, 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 da, do ângulo que a malha tá ali você causa o quê? Um buraco que o preto vai dar um sombreamento uhum. a mais ou a menos, né? E isso pode ser para cima ou para baixo do tom, né? Um tom mais escuro ou um tom mais claro, certo? e Mas isso aí é muito uma questão técnica de você saber a angulação e saber ali a lineatura que você vai usar para fazer o simulado. Falando sobre a cromia também, dá para você fazer a cromia e agregar o simulado lá também na cromia, né? Está usando esse benefício das quatro cores da cromia. Aí você quer colocar um highlight, você quer colocar uma cor mais acentuada, você cria os canais alfas lá na cromia e, a, e junta ele junto com a, com a cromia também, o simulado com a cromia. Sim. Essa questão do ponto ser do lado okay. ali, isso dá para ser usado muito no indexado também e usar o indexado, um retículo ali para ganhar essa essa transição de cor mais suave também e uma questão de ficar mais leve a sua estampa também, tá? Se, se alguém perguntasse para você e você fosse responder de forma simples, que a gente tá apontando tá várias coisas, né? Se alguém perguntasse para você assim, o que é simulado? E você tivesse que responder de forma simples, o que, que você colocaria como principais características? Assim, o que o simulado tem que ter? O simulado tem isso. Para ser simulado, eu tenho que modificar a cor de tinta, porque senão não é simulado, senão, se eu não estou simulando as cores. Eu quero saber mais ou menos isso. O que, que você pontuaria para falar, ah, não, isso aqui é simulado. Eu modifiquei isso, eu fiz isso, isso e isso, por isso que eu considero isso simulado. O que? Qual que é? A principal critério? característica que eu vejo é a definição nas cores, ah. né? A solidez das cores, a vivacidade das cores. Isso aí é, para mim, é o fator principal. Essa questão da vivacidade das cores aí, porque a cromia, apesar dela ser muito legal e tal, o pessoal, é, praticar bastante, né? Pela questão da pouca quantidade de tela, ela fica limitada ali a quatro, cinco, seis cores, né? O simulado não, você já pode explorar muito mais detalhes ali, fazendo essas, essa separação das cores ali de uma forma bem melhor. Então, o simulado, para mim, a principal característica ali, que eu bato o olho e já identifico, é a questão da vivacidade, da qualidade, né? Dos detalhes, as transições de cores, tudo ah. isso aí, para mim, já, quando eu bato o olho, eu já falo, cara, isso aí é um... Ou seja, tem que não ter. Não é uma cromia, tem que ter... Um olho técnico. Tem que ter técnica. Ah, mas tem que ter uma, uma retícula ali, por exemplo. Sim. Pode ser retícula ou pode ser pixel, né? Mas não pode ser chapado. Não. Porque assim. Simulado, não. Mas aí já a... é color, é, né? Ó, que ó, são cores chapadas. Isso. Olha né? o que uma pessoa me perguntou, por exemplo. Se eu pegar um desenho muito detalhado, mas que ainda não chega a ser retícula porque eu não reticulei o desenho. Mas tem muito pontinho. Porque o desenho foi criado. Por exemplo, criou no Illustrator. Uhum. Mas a técnica que a pessoa usou foi o pontilismo, por exemplo. Uhum. E é mano, um monte de pontinho mesmo. Parece, é. parece até retículo. O pontilismo ele pode ser vetorizado, né? Isso, Porque o isso, pontilismo ele tem um tamanho único, que é um pixel, vamos supor. Não, né? não, a não ponta eu tô, eu falo o tamanho vetorizado mesmo. Sim, mas dá pra vetorizar um pixel. Não, não, eu sei, mas eu tô, eu tô só pra exemplo, ah, que... vetor mesmo? Isso, o cara fez no Illustrator. Fez não, um aí decor... já é cor spot color, é cor chapada. É o que a gente chama de chapada. Entendi. Mesmo é, tempo. É não cores. importa que, a, a, que esse ponto é é seja. É isso, é isso que eu ia falar. Eu não importa o quão pequeno é o ponto, hum. não importa não. se criou cores, ele não. vai continuar sendo Por chapado. Por exemplo, aqui, ó. Aqui, ó. Inclusive, esse aqui é um trampo do Renato Lousan, que eu até admiro pra caralho o trabalho dele. Ele, eu ensinei ele a. Fazer a técnica para serigrafia. Ele aprendeu assim e domina isso aqui. Então, aqui ó, são várias cores, com cores chapadas, tá? Mesmo sendo bem detalhado, mas tem retícula aqui no Glow. Então a gente tem retícula, mais spot color aqui, né? Que são as cores totalmente chapadas ali aí, e que tá. através do plástico a gente tem essa coloração bem. E isso aí é definida. um simulado ou é um chapado? Aqui é um chapado, não, mas não tem é. Tô... uma retícula só no globo. Legal, mas você não iria co co é, configurar Isso ele como não um simulado. não é simulado, não. Simulado legal. é como quando tem na arte toda e tal esse processo que o Vânio falou, né? Legal. Se tiver só uma e reticular. tal. É. Tá. Aqui Isso tudo aqui, é chapado, Isso é, aqui legal, é um simulado. Legal, porque a gente tá agora, principalmente para quem é mais leigo, a gente está descrevendo e dando exemplos a pessoa entender que, tipo, tá, não, isso aqui é um chapado e usa retícula, mas é um chapado. Não importa que você criou as cores específicas e tal e tal. Você não usou o que. É aí que tá o ponto que eu queria chegar. Você não usou a principal característica que é reticular é tipo, o desenho é inteiro. Isso. É isso. Ele é todo chapado. A única tem um coisa exemplo que é foi... totalmente reticulado uma bandeira para a gente ver. Totalmente reticulado. Isso. Pra você falar isso aqui é um simulado, simulado mesmo. Não tem como falar que não é simulado? Posso até definir como isso aqui, né? Essa própria tá. estampa minha aqui, ó, que é, é... sua mesmo. Você colocou é. o seu auto <laughs> É, É Paul Red, né? Cabeça de bola aqui. Sim, sim. <laughs> isso aqui totalmente é totalmente reticulado, né? Só que com pontilismo também, que foi a técnica que o eu o Matheus usou para gerar isso aqui. Então assim não. a gente não fica muito naquela questão da retícula fininha. A gente quer o spray, né, o borrifamento do spray para dar esse tom aqui, essa, essa questão do, do pontilhismo, né, na verdade. Então isso aqui é um simulado, tá? Juntamente com o chapadinho. Uma cor chapadinha aqui tá. que vem nas letras. Tá? mas isso aqui é realmente um simulado que é a cor ali. Esse um simulado com um chapadinho, aquele outro era um chapado eu com um. Simuladinho, simuladinho, simuladinho. Isso. Entendi, bom Entendi, legal. Pelo menos eu acho. Creio, creio que a gente tá ilustrando de forma bem didática o que é, é cada coisa e tal. Mas é um mundo complexo, né? É. Cara, aqui tem que ter informação, sabe? Porque eu... é você pegar o que é complicado e tentar transcrever isso aí para uma pessoa leiga para ele entender. Como é que é o processo, saca? Então, assim, isso é bem complicado. Não dá para em um, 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 poucos minutos querer explicar uma coisa que levou anos para ser entendida. E até né? porque, pelo que eu vejo, é um ensinamento que não dá para pular, pular degraus, não né? Não dá. Tem que ir lá do zero, do zero mesmo. Passar pela economia, passar pela até mesmo pelo vetor pra chegar nele. As camisetas que eu dei para vocês servem, <laughs> porque eu não vi a <laughs> É, antes, antes de eu tomar essas três eu, cervejas... tem que pegar uma menorzinha. Essa é a menor que tem, velho. é a P? Não, Ó, acho que, eu acho que é M. Ah, não, Olha P só. A M subiu, da... não tem mais M. Foi na né? boa, ficou massa. É, assim, a você. Mas... <laughs> <laughs> foi, foi. foi. <laughs> é, vocês já deram um nível <laughs> do aqui não, na estampa, hein? Gostou? Foi o Clismo que desenhou o logo pra mim. Bom, serve? Se não servir, depois a gente M, troca, né? tá? Essa, essa P de vocês aqui é a M que eu uso. É, lá. não, é uma modelagem bem, bem grandinha. Vocês estão praticando a gola. Canelada. Larga, né? Larga. Essa canelada. gola larga agora tá. Eu uso alguns tipos de tecido do mesmo da mesmo fornecedor, uhum. que é o meu vizinho aqui do lado, que ele é topzera demais. A que eu dei para você, é o tecido é um pouco diferente do que eu, a que 2026, eu dei. esse aqui? Ele é um, não é nem questão do fio em si, viu? Ele, ele é um outro tipo de de construção mesmo. Tanto que ela é, ela é até meio difícil de estampar, porque ela abre muito, ela é muito elástica, né? Aquela primeira que eu ganhei, que era só a logo uhum. assim, aquilo lá, tipo, eu imagino que... É com elastano. É. é tipo, as elastano, tramas são... É legal, essa não hein? tem elastano, só que ela, é. É, o tipo da estrutura dessa camiseta, ela já é muito elástica. A sua aí, eu não sei se a sua é colastana ou se é 100% algodão. Estica ela, eu acho que é colastana. É. Não é colastana? Não, não tem. Tem, não tem? É um escambo, né? O um escambo de, de camiseta, o um escambo de informação. É doido, velho. Eu cheguei, eu cheguei <laughs> ontem assim, cara. Eu tava com cara, é muita presente 300 coisa quilos gente... na co nas costas, na é. mochila. É muita informação para pouco tempo, saca? Por isso que, assim, às vezes o cara faz um curso ali que dura um dia, que dura dois dias, que dura uma semana, o cara não dá muito valor no que ele está comprando ali, que é a informação, sim, não é a sim, técnica, sim, assim, é sim. a informação. A vivência e... de tudo também, É, né? a vivência de tudo, desde o que é... é errado até a solução do problema ali. Então, acho que até os cursos, eles têm que ser bem valorizados, né? Em relação à informação e não ser é... Como é? achado como, porra, tá caro. Ah, tá nem me oferecer um carro. Uhum. Uma coisa assim, sabe? Sim, sim. Hoje em dia, o mundo é... É, vive de baboseira, uhum. né, vive de mimos e a informação, ela não tem mimo, uhum. não tem ela tem que ser ali, ó crua, eu vou pegar mais, um, mais um presente pra vocês de um outro apoiador aqui do, do podcast faz uma perguntinha aí, Nelson aproveita aproveita não tenho, não não, pois é, bicho, eu não vou perguntar não que eu fiquei, eu tô em choques vários <laughs> choques, assim, com, com, com idades, cara, perguntei assim Pô, qual que é a sua idade, velho ele, 28. É, o bicho mas, não Caralho, vi, você, você chupou, mamou bicromato. Você tá arregaçado, <laughs> né, mano? Não ouvi, mas tá. Estragado. Estragado, velho. Isso é legal, né, cara? A gente tem várias fases ali de idade ali dentro da gente. Os presentes. Ah, tá rolando presente. Caralho. Aí sim, isso é pesado, Esse hein, velho? aí são os temperos da nossa um apoiadora aqui, a tia Deda. Uhum. É, eu vi um boato Olha, de churrasco aí no César. rolando caseiros, animal, hein? temperos hum, de verdade, com especiarias, não tem um monte hum. de flavorizante. Quem quiser conhecer um pouco, vai lá no site da Tia Deda, que eles entregam para o Brasil inteiro. Tem uns pode kits de churrasco. viajar com esse aqui no avião? É. Aí <laughs> Os cachorros não vão cheirar <laughs> e aprender não? Ele vai cheirar, vai querer comer, eu acho. <laughs> Cara, muito doido. O cheiro aqui já pois chega é. e deixou. Tá livrando já, Pô, velho. velho. Bom que vocês Porra, gostaram. Valeu. Quem vai gostar vai ser a madame, <laughs> ó. A esposa. Aí não tem nem jeito de emagrecer, né, velho? Tem que ficar <laughs> gordinho mesmo. Não tem jeito, não. Olha que massa. Valeu, tio aí, ó. Valeu mesmo pelo presente, ó. É uma propaganda aí, galera, ó. Iseta que nada. É isso aí. Massa. Até porque comer todo mundo come, né? É. Não se... pô. Caralho, hein, velho? <laughs> Cheirão. Vocês não têm noção aqui do cheiro que é isso claro aqui, que bateu. galera. <laughs> Aí, não, Não, todo mundo que vem, isso aí é uma cerejinha do bolo aqui do podcast. Porque todo mundo que recebe e depois, depois, ah, depois vem falar comigo, meu. Me manda, mano. Caramba, mais. mano. Tempero fora, todo mundo gostou. Eu falei, pô, que bom, que bom. Fico feliz. Bom, Oi, estamos, estamos chegando ao finalzinho aí do nosso podcast. Até porque vamos para a feira. Future é, print. Pra... Vamos para a feira, né? Tem mais algum assunto que eu não abordei que vocês queriam eu acho recada, que esse podcast pra mim foi até uma lavagem de alma mesmo, assim, lavar a <laughs> alma aqui, sabia? Porque eu já tava na fissura de vir aqui para falar os. Não é nem. É assim. Prós e os contras, né? Da serigrafia. É realmente expor o trabalho da gente, o que a gente sente sendo um serígrafo, né? Porque, querendo ou não, velho, a tinta tá impregnada no sangue ali, é. não tem como. A gente pensa, caralho, o que, que eu vou fazer quando eu ficar velho? serigrafia, velho, serigrafia. Eu já tô trinta e tantos anos, o nascimento tá quarenta anos na serigrafia. Então assim, isso aí faz parte da gente, virou, virou o sangue da gente, saca, Então eu vejo que a gente tem que passar isso para frente, né? pra quem quer aprender. E é a vida da gente, cara. Isso é uma então... pergunta que as pessoas estão fazendo pra mim, Vânia hum. Inclusive lá na feira fizeram, né? Hum. Dá para ganhar dinheiro com a serigrafia? Cara. Eu tenho minha casa, tenho minha família, tenho meu carro, meu lote, tudo com serigrafia. Até um tempo atrás, muito tempo atrás, lá, quando eu botava bloqueio na minha mente, isso era impossível, né? A, a minha maior, vamos dizer assim, fissura mesmo era eu ter minha casa e ter o meu trampo dentro da minha casa, que era para eu ficar perto da minha família. Tudo que eu almejei, eu consegui. Então, assim, serigrafia dá dinheiro pra caralho. O que não dá dinheiro é você ser tapado, Prazo, informação, tapado pra organização, pra cuidar da, da saúde financeira, cuidar de você mesmo. Isso aí é o que vai fazer com que você não sobreviva da serigrafia. Mas a serigrafia. Ou de qualquer outra coisa, né? É, de qualquer outra coisa. Mas a serigrafia dá dinheiro para caralho. O tem lance dúvida. tem que mudar a mentalidade. A é. mentalidade é. é que faz você não e ganhar pra dinheiro. a gente viver. A gente vive de serigrafia. É. Sobreviver, tem Goiânia lá mesmo. Não é nego. sobreviver, é viver, viver mesmo. É. Viver pra caralho. Você, tá, velho, estampa mil sacolinhas pra fumar dois débitos, sacou? É, assim. É, eu é aquele tô ele eu, eu não essa pergunta assim, a gente porque. E tem, tem essa, esse outro lado da moeda. Eu. eu é uma, uma conversa que o Moacir falou que quer ter comigo aqui quando ele. Ele vai vir aqui depois da Itália, vai contar as coisas que ele tá na Itália, né? Ele vai contar o, as novidades que ele. Viu lá na Itália e tal, porque ele também tá trabalhando. Eu não sei lá. quem falou assim. É, Cadê o um Moa, gente? Não, tá na Itália. Eu falei, não, que pena. Eu falei, ó, oh, tadinho, né? Porra, não tá na feira, <laughs> tá na, é, na Itália, é, coitado, tá na né? É. E ele falou que vai, vai vir aqui trocar essa ideia comigo e tal. Desse outro lado da moeda, né? Que é isso que eu acho que o Moa tá focando agora de trazer é, informação mais financeira do, do negócio. E, tipo, tem muito serígrafo. Eu não vou falar que é pobre, é miserável. É tipo assim, não tem a ver com pobreza, não. É, o cara não soube trabalhar, continu continua escravo do próprio serviço, trabalha pra cacete, não ganha dinheiro para nada, não conseguiu construir. E daí eu acho que é aí que vem essa dúvida da galera quando eu me para e fala: é, serigrafia dá dinheiro? E a experiência que eu, eu tenho, assim, que é pouca, mano, se você fizer as coisas certinho, planejamento, bonitinho. Pô, é, é, que, é, é aquele lance, velho. A galera pergunta isso no, no sentido de, velho, você puxar o rodo da dinheiro. Se fosse só isso, essa é a parte hum, mais prazerosa, mais, é, mais de é, boa. sacou? É mais saco? de boa. Puxa, mano, isso é aqui, da de dinheiro, é, véio, isso aqui é só... É. Fato, é. Já tá tudo feito, só vou puxar é, o rodo. Mano, é, mano, isso aqui é só um bagulhinho ali, mas o, o que envolve isso tudo, velho, é o, o que a vai administração fazer você viver daquilo ali, é. É. Eu acho que o o que faz o cara não crescer é a mentalidade ele ficar encaixotado numa coisa ali que ele não bota energia ali para funcionar Saca, é, a gente tava falando né o que, que você tá fazendo pra mudar a tua realidade você viaja você passa mal você fica ali num cubiquinho ali dormindo na, no, no colchãozinho ali emprestado ali para uhum. você ter uma uma coisa que vai te agregar é isso que faz a diferença sacou? é aquela groselhagem toda assim tipo ah tudo que você dá atenção cresce véio, é. sacou é, é bem isso mesmo, cara. Você vai dar atenção só pra sua técnica, sua técnica vai crescer e você vai ficar, tipo, velho, não tem dinheiro, meu, eu sou foda pra caralho. Então, uhum. assim, você vai distribuindo isso, velho. De forma? Estudando aquilo ou colocando pessoas sabendo daquilo pra te dar uma mão? Sim, sim. É, é, o que eu. É o que eu entendo também. Tanto que quando a pessoa me perguntou, eu falei, assim, ó, é um assunto um pouco mais longo pra gente conversar. Mas eu posso dizer que sim dá dinheiro e eu conheço muitos serígrafos que estão muito bem de vida ganhando salários alto consegue tirar uma grana muito boa que nunca talvez tirariam sendo funcionário de alguém né? uhum. isso é, é, é uma coisa assim que é muito clara para mim ficou muito claro para mim mas assim não é só puxar o rodo é um puta trabalho que tem que ser feito e ter a cabeça aberta, né? Uhum. Bom, queria agradecer. Pra você, pra cacete. Vai tocar pleb rude pro Vânio, mano? Porra, velho. Oh, caralho, velho. Eu ia falar que, mano, olha a minha voz, velho. Então, mas é tipo eu tô, isso, velho. Eu tô, eu tô fudido, velho, da garganta. Não, tá de boa aí. É. Cara, foi bom pra caralho. Eu acho que foi até muito longo. Não sei nem quanto tempo é, tá mas aí, é. Podcast, não, e se, né? e se e não mas fosse é bom, o voz do Vânio, a gente velho, ia ficar velho. tomando. que demais. demais. <laughs> velho, se a gente parar mesmo pra falar de serigrafia, velho, é. pode botar aí mesa aí que não vai parar. Tá? então... Eu achei do caralho ter vindo aqui, chamado aqui o Nelson, o, o Marcão para participar, a galera que veio da Freehand aí, né, para fazer parte aí também, mesmo estando ali, né, no, atrás das cortinas ali, mas do caralho, foi bom pra cacete e, e meio que, é o que eu falei, né, lavou minha alma em, em poder expor o lado meio punk e o lado também que a gente tem que ter, que é a gente poder. Fazer funcionar, né? A, a serigrafia ela depende da gente para ela existir. E se a gente não colocar energia nela, ela vai acabar morrendo, né? Então a gente tem que realmente fazer por onde a serigrafia ainda tá aí no mercado e trazer mais gente para esse conhecimento que a gente tem aí, né? Que é gratuito, que é, são as feiras, né? é onde a gente encontra essa comunidade toda, todo mundo junto ali, trocando informação e fazendo um negócio feira, funcionar. Acho que é até para quem é de longe. Né, de outros estados e tal. É um puto investimento, né? Não, é, não Você não vai vir pra feira gastar dinheiro, não é isso? É vai, investimento, cara. Investir, tem né? gente que pensa que é gasto, mas não, é investimento. Porque a feira em si é de graça. Né? Você não tem, a entrada é franca. Cara, o fato de você vir está investindo dinheiro. E tem um negócio legal que o pessoal da o Igor e o Tainan falou da freehand, Ele falou assim, cara, a gente começa agora a já guardar uma graninha as nossas férias do ano que vem, porque é. ele, ele falou assim: a gente considera que a gente tá vindo aqui uhum. de férias, férias, tá ligado? É. Aqui que a gente tá fazendo é férias. férias. Mas a sensação é essa mesmo. Então, é, mas se todo tá. mundo é. pensar assim, é cara, não, não, nunca vai ser nenhum. Não vai ser. O dinheiro vai ser de menos. Porque se você começa a guardar agora, já sabendo do ano que vem, uhum. é pouquinho é que você tem leve, guardado. fica é. leve, fica é. é é massa. É organização, né? Sim. Bom, é isso. Obrigadão, Valeu, brigadão Agradeço mesmo, de novo pô, pelo convite, caralho de falar com vocês. É muito ter trocado essa ideia com você, da outra vez não realmente não deu. Nelson também, eu só vez essa galera aí uma vez no ano, né? Todo ano, tô marcando aqui, <laughs> então, marca presença. Fique à vontade, cadeira cativa a, a casa aqui. De é. vocês, né? Todo Mas ano massa. espero poder sentar aqui e a gente falar de novidades, o que, que que... Assim, sempre vai ter assunto. É. É como a comunidade de conversa sempre vai ter assunto. E não só também todo ano, né? A gente tem as lives ah, aí, sim, né? As, as podcasts que vocês fazem também online aí, não sei como é que ah, é a, vai ser é daqui a live pra live frente, da né? Live da, live da Camilinha. né, Então, assim, essa... essa... A comunicação nossa, ela não vai se perder, né? E demorar um ano para a gente estar tá aqui presencialmente. A gente pode estar tá online mesmo e fazer a mesma coisa ali acontecer ali para mais gente ver, Sim. né? É, aproveitando a, o Instagram, as redes sociais dessa galera sempre vai estar tá aqui na descrição. Então você vai encontrar a rede social do Vânio na, na descrição desse vídeo. Você vai encontrar da locomotiva aqui na descrição desse vídeo. Dos patrocinadores. Ah, pô, mas eu não consegui achar o... a Tia Deda. Vai estar tá na descrição desse vídeo o site, vai lá conhece os produtos da Tia Deda. Serigrafia, você já sabe, quiser encontrar material de serigrafia, tem a Telesil que é uma loja que tem várias marcas e tem muito produto de diversas marcas, principalmente da Genesis e da HB. Tá lotadíssima de produtos lá da Genesis, beleza? É isso. Muito obrigado de verdade. Eu sempre falo uma frase aqui que é, já é do podcast. Podcast não existe sem convidado. Então, aqui tá aberto para todo serígrafo, todo serígrafo, para ilustrador, para todo mundo que é da comunicação, para empresários que quiserem vir aqui contar um pouco porque a gente também precisa ouvir essa parte empresarial, de como a gente pode aplicar isso na serigrafia, na estamparia. Estão todos convidados obrigado por esses 3 mil inscritos que a gente chegou. Tô muito feliz com essa... É, alavancou, né, velho? A gente demorou muito para chegar em mil e agora já tá com 3 mil. Acho que até o final do ano vai estar tá uns 6, cara. Né? Vamos trabalhar para isso. É isso. Vocês doaram aí o seu tempo. Pra mim já foi rico para cacete aí. Trocar esse evento. A gente agradece. Valeu demais. Valeu Recepção, sem Quer mandar um beijo pra alguém? Beijo pra minha mulher, né? E os moleques que tá lá em casa lá, eles ficaram lá. Então, um abração pra Karina, pro Ian, pra Giovana, pra ah, família legal. toda e pra todo mundo aí que acredita no trabalho que a gente faz aí, né? Mesmo sendo esse trabalho de formiguinha que a gente faz. <laughs> eu vou mandar um é beijo não? pra minha mãe, que eu tô dois meses solteiro. Mãe! Obrigado é, <laughs> <pra risos> <pra risos> também, né? Valeu. Pra mãe também também. <laughs> é um abraço pra Ó, tô em <laughs> sampa, cola! Nossa, é. As, as <laughs> é, é. Então é isso, galera. Valeu. Valeu mesmo. Obrigadão aí. Valeu, galerinha. Valeu. Valeu. Até quinta-feira que vem, às 19 horas tem sempre vídeo novo aqui no canal. E a gente se vê, se fala. Quiser participar, manda direct, tem o Instagram do Serigrafia Podcast e aqui no YouTube também se inscreva, né? Aproveita, ó, a galera que eu tô trazendo, se inscreva no canal, dá o curtir, comenta. E é nós. Até semana que vem. Valeu.